E aí, pessoal, bom dia. Bom dia, Brena, Gabriel. Gente, eu não vou repetir o nome de todo mundo, não. Bom dia. É muita gente. Não sou muito bom youtuber, não. Não, ainda falta. Ontem estavam como mais de 100 Muita gente. pessoas, então É, bom dia, pessoal. apenas Bom dia, tem povo. três. Gostei ali. Bom dia, povo. O Grécia, a gente faz que nem ontem, então você dá um aviso de 1 hora, meia hora, assim. Claro. E tem outras perguntas que fiquem por aí Ah, soltas. aliás, a gente tem umas perguntas para responder, né? Quer que Eu te olhei lá lembre? o. Não, eu não Eu lembro o vou. nome da moça, acho que era Mariana, não era? Que perguntou Deixa eu de olhar, déficit eu guardo de. aqui. É, Deixa se eu ver. puder olhar, acho que era Mariana. Ah, isso, ela já respondeu, Mariana Santos, ela já tá aí. Você Isso, perguntou é. sobre densidade, teoria da densidade funcional, né? DFT, Isso, né? DFT. Tá. Bom, a Mariana já está aí, já são, enfim, 1 minuto para as 10. Então, Mariana, eu vou já te responder. Então, eu olhei, assim, eu não achei minhas notas do curso. Aliás, a professora é a professora Vivian França, né, que sabe muito sobre esse negócio de DFT. Depois, quem tiver interesse, procura ela, porque eu esqueci de procurar qual é a universidade que ela está. Você sabe aí, Rafael, qual é a universidade da Vivian? Eu não lembro se era Uberlândia ou. Não, é em São Paulo agora. A Ah, São universidade Paulo. exatamente eu não sei. Ah, tá. Bom, desculpa então. Enfim, a Unesp, alguém respondeu aqui, ó, o Arthur Ventura. Respondeu que é na Unesp. Maravilha, valeu, Arthur. Então ela é a grande especialista que eu conheço, pelo menos, em DFT, né? E eu olhei, assim, eu não achei minhas notas, mas eu olhei assim, né, na internet, né? É um pouco diferente da matriz da densidade e esse esquema do DFT. Assim, acho que tem um pouco de mesma inspiração, né? Mas o que eles olham, de certa forma, né? Você pega a função de onda do ground state, né? Do nível fundamental, né? Do, sei lá, de um átomo de. Com muitos. Assim, um sistema de muitos elétrons, né? Pode ser matéria condensada, alguma coisa assim. E o que você olha, na verdade, é só a diagonal da matriz da densidade, de certa forma, né? Então, você olha a densidade eletrônica. Então é só a diagonal da matriz da densidade. Né? Você só quer saber a distribuição de probabilidade dos elétrons mesmo, né? A densidade eletrônica em cada ponto. Né? Então é um pouco assim, a matriz da densidade tem todos os termos, né? Tem os termos que são fora da diagonal também. Então é um pouco mais, tem mais informação do sistema, né? Agora, para fazer, né, os cálculos lá de densidade eletrônica, realmente você não precisa de tanta informação. Então, por isso que eles jogam fora, né? Até porque é um sistema de muitos corpos, né? Toda a informação que você pode jogar fora sem prejudicar os teus resultados é sempre uma boa ideia de fazer, né? Então, imagino que seja inspirado da matriz densidade, mas não é exatamente a mesma coisa, tá bom? Tinha outras perguntas, ô Grécia? Eu não lembro. Ah, teve uma pessoa também que perguntou no finalzinho, negócio de emaranhamento com interação. Valeu, Maria. Mas acho que a gente já respondeu, né? Tinha alguma outra coisa, Grécia, que faltou? Que eu fiquei devendo? Espero que não, porque eu não. Enfim. Não, não, o último Acho era que era esse isso. de É. emaranhamento. Ah, cara, Mas que a gente já como respondeu. interação. Se você Entrelaçamento, pode falar, sabe? tá bom. Não, o pessoal vai ficar. É mais fácil em espanhol, porque aqui em inglês é difícil falar em entanglement. Não sei, Também mas pode. acho, entrelaçamento é o melhor escolha, realmente. É. Bom, beleza, então acho que tudo respondido. Vamos começar a aula de hoje, né? Então, bem-vindo aí, pessoal, bem-vindas, bem-vindos, bem-vindes. Bem-vindos. Bom, estamos aí com 77 participantes, pelo menos aqui na minha tela aparecem isso, 78 agora.
Então, espero que o pessoal esteja voltando aí. Bom, então, só para saber onde a gente está, né? Então, a gente começou discutindo o porquê de estudar fundamentos de mecânica quântica, fizemos uma introdução rápida aí do livro-texto, né? E começamos a discutir o que é, né? O que representa o estado quântico, né? Fazendo uma comparação especialmente com o estado clássico. Então, hoje a gente vai continuar essa discussão e falar um pouquinho do problema da medição na mecânica quântica, né? Que é algo que a gente resolveu colocar porque é algo que, sei lá, todo mundo pergunta e eu acho que, por muitas vezes, não está muito claro qual é a pergunta, né, que está sendo feita. Então, é mais para isso, né? Enfim, já falei da outra vez, a gente não vai resolver o problema aqui, né? Mas acho que é muito importante para poder. De repente, algum de vocês aí no futuro resolver é saber qual é o problema, né? E aí o Rafael, nas duas próximas aulas, então, vai falar desses outros temas aí. Bom, as notas estão lá. Ah, então, vamos começar, então, com uma, né? Espero aí que vocês estejam lendo as notas e tenham muitas dúvidas e tal, né? Ou, enfim, já saibam tudo, mas só fazer uma pequena recapitulação do que a gente viu, especialmente da última aula, né? Então, a gente mostrou que a linearidade da mecânica quântica garante a sua localidade, né? Localidade no sentido de que Bacuara, né? Se Amari e Bacuara compartilham um sistema quântico de duas partículas, né? Amari tem uma partícula, Bacuara tem outra, né? E o sistema pode estar até correlacionado, mas qualquer coisa que Bacuara faça do lado dele, Amari não vai perceber, desde que essa coisa que ele faça esteja enfim, dentro das regras da mecânica quântica, né? Ou seja, linear, uma dessas transformações mais gerais possíveis, né? Que podem ser feitas, né? E mais ainda, a gente mostrou, bom, se Bacuara tivesse acesso a coisas não lineares, né? Atuando no nível dos estados quânticos mesmo, né? Não em descrições efetivas, então sim, né? Então eles conseguiriam fazer uma comunicação instantânea, né? O que sugere fortemente, né, que esses canais não lineares não existam, né? E bom, a gente fez uma pequena introdução aí ao emaranhamento, ao entrelaçamento quântico, né, só para estados puros, que é basicamente o que a gente vai usar. Então, o espaço total, né, que é onde esse sistema de duas partes da Marie Bacuara vai viver, né? Vai ser descrito vai ser o espaço de Hilbert, que é o produto sensorial dos espaços de Hilbert da partícula que está com a Marie e da partícula que está com Bacuara, né? Mas isso, né, apesar de ser o produto sensorial, nada impede que existam estados que não possam ser decompostos como estados produto, como esse aqui, né? Então a gente viu que a definição de estados separáveis, né, estados que não vão apresentar correlação, são todos os estados, né, psi das duas partículas, que podem ser escritos como um estado phi no lado da Marie e qui no lado do Bacuara. Tá bom? Desculpa. Então, sempre que você puder fazer essa decomposição, o estado vai ser dito separável e não vai ter nenhuma correlação entre os sistemas. Em todos os outros casos, né, o estado não vai ser separável e vai ser dito emaranhado. E aí você vai ter correlação quântica, né, entre essas partículas, né? Não só correlação, a gente não vai estar falando de correlação clássica, mas correlação quântica mesmo entre as partículas. Então, no caso de estados puros. E bom, a gente mostrou que apesar de você ter esse tipo de correlação, que de fato é um tipo de correlação em algum sentido mais forte do que a correlação clássica, ainda assim, a mecânica quântica é não sinalizante, ou seja, qualquer coisa que Bacuara faça do lado dele não vai influenciar nas probabilidades de medições que a Marie vai estar fazendo, né? E vice-versa, ou seja, nenhuma comunicação instantânea pode ser feita dentro da mecânica quântica. Tá bom? Isso é uma coisa muito importante que várias vezes a gente escuta colocado de forma errada, né? Em meios de comunicação, assim, divulgação científica, né? Tá bom?
E aí a gente começou a falar do estado quântico, né? E uma das coisas, e o que a gente viu foi, acho que talvez a única coisa que a gente viu foi o teorema de não clonagem, né? Então a gente mostrou que não é possível dentro da mecânica quântica, né, com uma transformação unitária, linear, você clonar um estado quântico, né, que seja completamente desconhecido, né? Assim, você não consegue clonar todos os estados quânticos, né? Então, dado dois estados não ortogonais, não vai existir uma maquininha que clone esses dois estados, né? No caso de estados ortogonais, pode ser clonado, né? Que é o caso, por exemplo, da física clássica. Tá bom? Essa foi a minha revisão instantânea da última aula. Eu estou com uma obra aqui no prédio ao lado, não sei se está atrapalhando, não sei se estão escutando a obra aí, posso fechar a janela, ver se melhora um pouco. Digam aí, está muito barulho? Não, não, muito pouco. Muito pouco? Ótimo. Muito, muito pouco. Não tem, não está fazendo barulho não, ótimo. Então o microfone está funcionando bem. Alguma pergunta sobre a aula passada ou as outras aulas, as duas outras aulas, né? Alguém aí? Aqui ninguém escreveu nada, mas pode levantar a mão, tá bom? Aqui Aí, Luiz tem já. Neves levantou a mão. Fala aí, Pode falar, Luiz. Luiz. Oi, professor. Bom dia. Bom dia. A minha dúvida, se você pudesse comentar brevemente, assim, é como que fica a descrição de estados emaranhados se a gente tem partículas idênticas, assim, se muda alguma coisa fundamental, porque eu suporia que sim ou não. Ou em particular, se possível também para muitos corpos, assim, como que fica Certo. isso? Assim, eu vou ser muito breve, Luiz, porque, enfim, isso está um pouco fora do nosso escopo aqui, né? Mas para partículas idênticas, enfim, é realmente complicado, assim, não existe, até onde eu sei, pelo menos, consenso, né, na comunidade como definir emaranhamento para partículas idênticas, né? Então, se você tem dois elétrons, né, que são idênticos, né, a função de onda, né, já vai ser antissimetrizada. Então, se você for olhar essa função de onda de forma ingênua, você vai dizer que ela é emaranhada, né? Porque fica lá, sei lá, né? Se você olhar em primeira quantização, fica psi 1, psi 2, menos psi 2, psi 1, né? Se os dois estados possíveis são psi 1 e psi 2. Então, isso, em princípio, seria um estado emaranhado, né? Mas esse emaranhamento vem só por conta da simetria, da antissimetria, né? No caso eletrônico, da função de onda. Então, existem vários modos de você tentar definir emaranhamento para partículas idênticas, né, olhando a correlação de medições quando você separa essas partículas, ou seja, você quebra a indistinguibilidade entre elas, né? Então você, de algum jeito, você consegue pegar, separar essas duas partículas, separar, né? E aí elas ficam distinguíveis, né? E você mede correlação, né, entre elas. E o que normalmente é mostrado, mas existe bastante controvérsia, é que se você tem partículas idênticas, né, a correlação vem só por conta do princípio de simetrização ou antissimetrização, né, assim, tecnicamente falando, se o estado é só um determinante de Slater, né, então esse cara não seria emaranhado, tá bom? Mas, enfim, aí tem artigos recentes que, enfim, tentam argumentar o contrário, entendeu? Então, acho que tem toda uma. Alguém falou de álgebra ser estrela, né? Tem um pesquisador, Hugo. Eu não vou lembrar o sobrenome dele, mas é um cara que está lá na Itália, no ICTP, que ele tem toda uma definição sobre emaranhamento de partículas idênticas, usando a álgebra dos observáveis, que é bem legal. Então, tem muita coisa, mas, assim, a resposta curta é: não existe um consenso. Tá bom? Agora, você perguntou também de muitos corpos, né? Então, para muitos corpos também é bastante mais problemático, né? Quando você sai de duas partículas, aí você vai ter duas partículas distinguíveis, né? Vamos voltar para o mundo distinguível, que é um pouco mais simples. Você vai ter várias classes inequivalentes de emaranhamento. Então, tipo, né, com três partículas isso já acontece, né? Você tem lá emaranhamento tipo GHZ, tipo W, enfim. Né, são classes diferentes de emaranhamento, mesmo para estados puros, né? Então, tipo, você conseguir quantificar emaranhamento
para partículas, para sistemas de muitas partículas, já fica bastante complicado. E quando você aumenta mais o número de partículas, o número de emaranhamentos de tipos de classes diferentes aumenta ridiculamente. Acho que, enfim, eu não sei como que cresce, mas eu sei que cresce muito rápido, né? Então é muito difícil você quantificar, né? E de fato, e até mesmo você decidir se um estado é emaranhado ou não, né, se torna um problema difícil, né? Assim, para estados puros, eu acho que nem talvez seja, mas para estados de mistura já é um problema. Você pode até provar, né, que é um desses problemas NP-hard, decidir se um estado é emaranhado ou não. Tá bom? Isso para sistemas mais complexos. Então, né, all hell breaks loose quando você aumenta o número de partículas ou deixa estados de mistura. Entendeu? Então, foge bastante do que a gente está falando aqui, né, que é para ser um curso mais introdutório. Tá bom? Beleza, tá ótimo, professor. Obrigado. Qualquer coisa, se você quiser, enfim, escreve aí pra gente, né? Ou quem tiver interessado também. Isso é verdade para todo mundo, né? Escreve aí se tiver interesse em particular em algum tema, né? De repente a gente vai saber indicar, se não referências, mas talvez pesquisadores que possam indicar referências, né? Porque Rafael e eu conhecemos, enfim, acho que muito bem a comunidade de informação quântica do Brasil e, enfim, até do exterior, né? Então, tipo, pode fazer essa ponte. Tá bom? Beleza. Aqui, Ah. Beatriz Giordati pergunta se vocês irão abordar Fidelity. Fidelidade. Não, Beatriz, acho que. Bom, eu não. Não sei se o Rafael vai, mas eu acho que eu não vou precisar de falar de fidelidade entre dois estados. Então, só para comentar, né, para quem não sabe o que que é, né? Então, fidelidade é tipo uma medida de quão próximo dois estados estão, né? Então, você pode pensar, você pode inclusive construir métricas propriamente ditas, né, usando a noção de fidelidade, né? Tem a distância de Boores que usa a fidelidade, né? Bom, usa a infidelidade, se você quiser. Então, é uma função matemática que, dado dois que toma como input dois estados, né? Você quer saber quão parecidos eles são, né? Mas, bom, eu não vou usar isso para nada. Se hoje é minha última aula, eu tenho certeza que eu não vou usar. Acho que o Rafael também não, pelo que eu lembro das questões dele, mas, enfim, de novo, posso Não, te indicar. Não vai, né, Rafael? Então, a gente não vai abordar isso, não, porque, enfim, não vai ser necessário. Tá bom? Mas, de novo, se você quiser, sei lá, tem, né? Sobre fidelidade, tem o Uman, foi o cara que inventou a medida, né, de fidelidade. Em particular, assisti mais aulas dele, eu tenho as notas de aula, se você quiser. Assim, é bastante matemático, não sei qual é o teu background, mas, enfim, se querendo, eu posso te passar. Então, vamos lá. Voltando a. Enfim, indo para a aula de hoje, né? Não, então, o que eu queria falar hoje. Sim, uma parte vai ser sobre a preparação de estados quânticos, né, que alguém, eu não lembro quem foi, já comentou, né? Então, essa aqui é a foto que eu acho muito impressionante, né? São 51 átomos aprisionados, né, lá pelo grupo do professor Rainer Blatt em Innsbruck, né? Eles têm essa armadilha de íons que eles conseguem aprisionar os íons, e isso aqui são íons mesmo, né? Eles jogam um laser, né, e isso, dependendo do nível eletrônico, esse íon, ele entra num ciclo, né, que ele decai, excita, e toda hora ele fica emitindo luz, né? Então, isso aqui é a fluorescência que a gente chama, né, do íon sendo emitido. Então, essa é uma. Não sei se vocês já tinham visto um íon antes, mas essa é a foto de 51 deles, né? Então, como que esses caras, né? Então, o Blatt, né, o como é que chama, o David Weiland, né, que ganhou o prêmio Nobel, o Sergio Arosti, né, como é que eles preparam sistemas quânticos no laboratório, né? Então, de novo, eu sempre acho bastante instrutivo olhar o mundo clássico para a gente pensar como que a gente lida com o mundo quântico, né? Então, esse aqui é o espaço de fase de um pêndulo caótico. Né, aqui eu nem lembro mais o que são essas variáveis, mas ômega e teta, mas enfim, é o espaço de fase de um pêndulo caótico, né, acho que são, né, um pêndulo que tem outro pêndulo
preso nele, e cada bolinha dessa é a posição, né, e a velocidade do pêndulo em dado momento, né, mas em variáveis que são um pouco diferentes de posição e velocidade de fato, mas algo equivalente a isso, né. E o que a gente tem que fazer para definir, né, o estado clássico desse pêndulo é isso, é medir qual é a posição e a velocidade, né, do pêndulo naquele momento, né. E no mundo clássico, as medições não perturbam o estado, né, assim, em princípio, né. Claro que a gente pode pensar em medições que sejam perturbativas, né, mas em geral você sempre consegue desfazer essa perturbação, por assim dizer, né. Então, efetivamente, as medições são não perturbativas, né. Tipo, medir a temperatura, né. Eu sei que vários de vocês são muito jovens, né, mas isso aqui é um termômetro de mercúrio, caso vocês nunca tenham visto. Eu imagino que ainda tenham visto, né. Minha filha, que tem 1 ano, acho que nunca viu isso, né, que inclusive é proibido de vender, né, hoje em dia. A gente tem esses de teste, né. O termômetro de mercúrio, né, medindo a temperatura aqui da radiação de fundo enfim, do universo, né, da radiação de fundo que a gente tem aí no nosso universo. Então, medição de temperatura, por exemplo, é algo não perturbativo, né. E a gente pode dar valores a todas as quantidades, né, que a gente precisa para especificar o estado. E, de fato, no mundo clássico, né, se você olha em sistemas dinâmicos, né, tudo que você precisa saber é a posição e a velocidade das partículas, né, e mesmo temperatura, né, você sabe da temperatura é, de certa forma, relacionada à distribuição de velocidade das partículas que compõem, sei lá, um gás na caixa, né. Então, se você consegue medir posição e velocidade, você consegue medir todas as grandezas clássicas, né. Então, nesse sentido, que eu falei, acho que talvez na primeira aula, que as propriedades, né, as grandezas, ficam muito associadas com seus valores, né? E isso é difícil da gente abrir mão disso quando a gente vai para o mundo quântico. A gente já viu que no mundo quântico é bom, as coisas são bastante distintas, né? Então, quando a gente tenta fazer a medição de alguma coisa, a gente perturba o sistema de uma forma muito drástica, né? Então, por exemplo, quando a gente tenta saber por qual fenda o elétron passou, né? Assim, uma pergunta que talvez nem faça sentido. Né, mas de fato a gente interfere, né, na dinâmica do elétron, né, e a gente recupera, né, a gente destrói o padrão de interferência e a gente recupera um padrão de partículas bolinhas, né, a gente tem a mesma distribuição de contagens aqui na tela que a distribuição que a gente teria se a gente tivesse bolinhas, né. Então esse efeito ondulatório é totalmente perdido quando a gente tenta descobrir, né, se a gente tem essa ideia clássica, né, bom, ele só pode estar passando por uma das fendas, né, enfim, isso aliás é uma coisa que a gente tem que também desconstruir, né, acho que a gente escuta muito isso, né, e enfim, eu até assumo esse erro, acho que provavelmente eu já falei isso muitas vezes, né, que o elétron passa pelas duas fendas, né. Isso é completamente, enfim, errado, né, falar, acho que a gente nunca Não existe nenhum experimento, né, que tenha medido o mesmo elétron passando pelas duas fendas ao mesmo tempo, né? Isso é completamente, não faz o menor sentido. Isso violaria até a conservação de energia, eu suponho, né? Mas a gente fala, né, que o elétron passa pelas duas fendas, né? É um erro de linguagem, né? Porque a nossa linguagem também é construída de forma clássica, né? Então a gente tem que tomar cuidado com esses erros de linguagem, porque a linguagem que a gente usa importa muito na forma como a gente pensa, né? Então acho que a gente tem que perceber, né, esses erros que a gente comete e ir desconstruindo isso, né. Eu acho que, né, a frase que eu, do rapaz desse, David Albert, ó, lembrei, ó, David Albert, né, que é muito boa, né, que você pode perguntar qual é o status marital do número 5, né? Enfim, você pode fazer essa pergunta, mas não faz o menor sentido, né? É a mesma coisa falar que um elétron passou pelas duas fendas ao mesmo tempo, né? Mas aqui o slide é só para dizer que medições perturbam o sistema, né, em geral. E mais ainda, também a gente já discutiu, né, o experimento de Stern-Gerlach, né? A gente sabe que medir A e depois B, né, duas propriedades, né, A depois B, em geral pode ser distinto de medir B depois A, né? Como no caso do Stern-Gerlach, né, se você tem o momento magnético
na direção B, depois na X, né? Você pode ter resultados diferentes se você tiver X depois Z, né? Então, todas essas particularidades, né, fazem com que a gente tenha que mudar o modo de pensar a preparação de estados quânticos, né? E isso impacta diretamente na forma que a gente pensa o que, que é o estado quântico, né? Então, vamos lá, como é que a gente prepara um estado quântico, né? Já teve uma pessoa, eu não lembro se talvez tenha sido até a própria Beatriz, não lembro, e teve um rapaz também que perguntou sobre CSOs, né? Então acho que eu vou entrar nessa agora, tá bom? Então, como que a gente prepara um estado quântico lá no laboratório? Que acho que foi a pergunta que a pessoa fez, né? Então, imagina que você tem lá uma fonte de spin 1, né? Então, tipo, sei lá, enfim, uma partícula que tem spin 1 aí qualquer, né? E essa fonte vai se preparar, né? Você aperta o botãozinho, eu não desenho o botão, deveria ter desenhado, né? Ela vai te preparar sempre um mesmo tipo de coisa, né? Então, você vai ter várias cópias desse sistema, né? Sendo preparado aqui. E bom, é um spin 1, então isso é equivalente a um espaço complexo, né, em três dimensões, né? Então eu vou pegar aqui uma base para esse espaço que eu vou chamar de E0, E1 e E2, tá bom? Essa coisa de computeiro, né, a gente começa a contar em zero. Então, como que a gente vai preparar um estado, né? A gente não sabe o que essa máquina está produzindo, né? A gente quer saber o que ela está produzindo ou quer produzir o estado, né? Essas são as questões que a gente tem que discutir. Então, o que a gente pode fazer é medir, né, uma determinada propriedade desse sistema, né? Então, a gente vai medir, por exemplo, a propriedade A, cuja representação, né, então observável associado vai ser aqui o observável A, que tem aqui autovalores 1 e menos 1. Né? Então, é uma matriz 3x3, né? Porque a gente tem um spin 1, tem três dimensões, né? E calhou que é degenerado esse aqui, esse observável, né? Então, eu posso reescrever aqui em forma de projetores, né? Então, ao projetor no espaço... Aqui está ordenado E0, E1, E2, tá bom? Então, no subespaço E0, né? Ao projetor E0, eu vou ter o alto valor 1, né? E para os projetores... E1, né, e projetor E2, eu tenho o alto valor menos 1 associado, tá bom? Então, esse aqui é o projetor 1 e esse aqui é o projetor menos 1, né, o cara que projeta no subespaço 1 e o cara que projeta no espaço menos 1. Eu já botei aqui o observável diagonalizado para facilitar a vida, né, senão a gente teria que diagonalizar, achar quem são os autovetores, enfim, já está diagonal, né? Então, a gente vem aqui com o nosso estadinho, né, que entra nesse detector. E digamos que eu obtive o resultado 1 para essa propriedade A. Então, né, pela regra de Bohr lá, né, mesmo livro-texto, né, aqui eu vou estar usando, aqui são medidas projetivas, né, elas são ortogonais entre si. Então, depois da medição, né, o estado que eu fico vai ser então, a projeção da descrição que eu tinha, né, o Rho, no subespaço 1, porque eu medi 1, e aí eu tenho que normalizar, né? Então, a continha, né? Então, a gente tem aqui que o projetor 1 é simplesmente a borboletinha E0, né? Eu pego aqui, boto a borboletinha, né? A mesma coisa embaixo, né? Só que embaixo eu vou usar... Ah, deixa eu usar a caneta aqui, melhor, né? Não a caneta esferográfica, né? Mas essa daqui. Então, embaixo eu vou usar aqui a propriedade cíclica do traço, né? E aí eu uso que E0 é igual a 1. Aliás, eu de novo esqueci de falar, mas eu estou tomando uma base ortonormal, tá bom? Então, vai me sobrar só esse termo daqui, que é um número, então o traço desse número é ele mesmo, né? E em cima, né, eu simplesmente reescrevi, né, eu só passei essa parte aqui para frente, né, porque esse é um número, né, e aí eu fico com um projetor aqui na direção E0. Então, você vê que esses decares aqui cortam, né, que é só associado ali à probabilidade, e eu fico com o estado E0, E0, certo? Então, depois da medição, eu sei exatamente qual é o estado que foi produzido, né? Pronto. Agora, supõe que eu fiz a medição, mas agora me deu menos 1, né? Então, eu posso fazer a mesma continha, né? Só que agora
o subespaço é degenerado, né? Então, eu não sei quem que é esse estado ainda, né? Não está bem definido. Não sei se é um ou se é dois, né? Então, falar menos um ainda não me diz univocamente qual é o estado depois da medição, né? Então, nesse momento, eu não tenho informação para falar o estado total, mas a única coisa, assim, é de forma bem definida, né? Mas a única coisa que eu sei é que ele não é zero, né? Depois da medição. Então, nesse momento, assim, algumas pessoas argumentariam que é a melhor descrição que eu posso falar é, olha, igual probabilidade para E1, igual probabilidade para E2, né? Que é o que eu estou escrevendo aqui, né? Então, se você pensar, se você lembrar de física estatística, quem já fez física estatística, é tipo falar o microcanônico, né? Quando você tem, sei lá, você mediu só algum observável, né? Então, você tem probabilidades iguais para todos os estados que satisfazem o valor daquele observável, né? Então, aqui eu medi o observável A, obtive menos um. Então, tudo que eu posso falar é que meu sistema, assim, meu melhor chute nesse momento seria esse, né? Tá bom? Então, você vê que medir a propriedade A não me define, não me prepara um estado de forma unívoca, né? Só no caso que eu tenho o alto valor 1, né? O resultado 1 para medição A. Então, o que eu posso fazer é, depois dessa medição, medir um outro observável, né? Uma outra propriedade do sistema, que tenta me distinguir entre essas duas possibilidades que ficam, né? Então, aqui, por exemplo, eu estou pegando um observável que ele é degenerado, mas ele é degenerado no subespaço 0, 1, né? É 0 e é 1, né? Mas aí ele consegue distinguir entre estados que são E1 e E2, por exemplo, né? Então você vê que esses observáveis comutam, né? Eles são diagonais na mesma base, né? Então é fácil calcular o comutador, né? Que está definido aqui, né? Então, se eu agora, né, fiz a medição da propriedade A e obtive 1, eu sei que saiu o estado é zero, né? Como eu estou medindo um outro observável agora que comuta com o primeiro, fazer essa medição não vai me perturbar o sistema, né? Então, com certeza, se eu fizer essa medição agora, eu vou obter o valor 2, né? Porque o E0 agora vai estar associado aqui com o alto valor 2, né? Isso vai acontecer com probabilidade 1, né? Caso eu tenha medido 1 aqui. E o estado final vai ser exatamente o mesmo estado que eu tinha anteriormente, né? Porque medições de observáveis que comutam não vão perturbar o sistema, né? Agora, se no primeiro caso, na primeira medição, eu medi menos um, né, eu fico com esse estado que eu não sei bem ainda qual que é, né? O estado, de fato, nem a gente nem fala estado, né? O estado não está bem definido, né? Eu tenho a matriz densidade lá que ainda é uma soma convexa, né? O princípio de estados puros, né? Agora, se eu meço dois, né? Sabendo que eu vim desse subespaço aqui, né? Então eu tenho certeza, depois dessa medição, que eu vou ter preparado o estado E1, né? Ao contrário, se eu medir 1, eu vou ter certeza, né, que eu vou ter preparado o estado E2. Tá certo? Então, com esse processo de medição de observáveis que comutam, né? No final do dia, eu consigo ter certeza, no final do experimento, né? Imagina, opa, deixa eu limpar isso aqui. No final do experimento, eu vou ter certeza do estado que vai estar saindo, né? Vai estar sendo produzido, né? Então, se eu medir, né? Então, eu tenho lá minha maquininha que está produzindo lá os meus estados, aí eu boto aqui a medição A e a medição B, né? O que vai estar saindo aqui, né? Se eu obtive 1, 2, né? 1 para medição A e 2 para medição B, eu tenho certeza que o estado é zero. De fato, só o A ser igual a 1 já me garantiria isso, né? Mas, como eu tenho a possibilidade de
ter dois estados com menos um, né? Então eu não, isso só medir o A não é suficiente. Eu posso medir o B, né? E se eu tenho 2 para o B, eu tenho certeza que o estado preparado foi o E1, né? E se eu medir 1 para o B, eu tenho certeza que o estado preparado é o E2, né? Então, é desse jeito que a gente prepara um sistema quântico, né? Fazendo medições. Então, preparação e medição estão muito conectadas no mundo quântico, né? Então, acho que eu dei esse exemplo, né, para a pessoa que perguntou na primeira aula, na segunda, não lembro, da polarização do fóton, né? Eu boto o polarizador, né, e todos os fótons que passam, digamos que eu boto um polarizador orientado na direção H, todos os fótons que passam, eu tenho certeza que eles estão polarizados na direção H. Módulo erros experimentais, é óbvio, né? Então, só que polarização, enfim, é uma grandeza em dimensão 2, né? Então, nesse caso, e é não degenerado, observar o que eu estou medindo, né? Então, basta uma medição. No caso que eu tenho maiores dimensões, né, imerso coisas não triviais, então, às vezes pode ser necessário eu medir mais de um observável. Tá bom? Então, o jeito de você preparar sistemas quânticos, né, estados quânticos, é medindo um conjunto completo de observáveis que comutam, né, que foi o que a pessoa, enfim, não lembro quem foi, falou, né, chamou de C, conjunto completo, C, né, conjunto completo de observáveis que comutam, que é a sigla em português, né. Mas eu, quando fiz quântica, eu estudei pelo livro do Coyne, né, e aí, enfim, o professor falava CSCO, e aí eu fiquei com esse negócio, CSCO na cabeça. Então, um CSCO, um CCOC, né, é um conjunto de observáveis que atuam no espaço lá do teu sistema, né, para o qual duas coisas acontecem, né? Todos os observáveis comutam par a par, né? Então você pega qualquer observável aqui, o A comuta com B, o A comuta com C, o B comuta com C, enfim, todo mundo comuta com todo mundo, né? E mais ainda, especificando os autovalores de todos esses operadores, determina univocamente um só autovetor para todo mundo. Tá bom? Então lembra lá das tuas aulas de álgebra linear, né, para quem já fez, né? Se dois operadores, né, duas matrizes comutam, então sempre existe uma base onde você pode diagonalizar elas ao mesmo tempo, né? Então, se você tem esse monte de operador que comutam, você consegue achar uma base que diagonaliza todo mundo, né? Você lembra que no meu exemplo aqui era o E0, E1 e E2, né? E o você tem que ter uma sequência de autovalores que determina univocamente um autovetor. Tá bom? Então é desse jeito que você prepara um estado quântico no laboratório. Alguma pergunta sobre isso? Por Não, enquanto quem não. acha não tem nada, pero podía levantar a mão. Bom, isso te dá, de certa forma, uma sensação de um update bayesiano, né? Conforme você vai fazendo medições, você vai ganhando informação sobre o seu sistema, né? Você pode pensar desse jeito, né? Mas aí fica aquela questão, né? Mas o estado já era esse e você meio que descobriu? Ou você, a medição de fato preparou o estado, né? Então aí fica a discussão entre os platonistas e os não platonistas, talvez por falta de conhecimento de filosofia, né? Mas né? Tem muita, enfim, existe toda uma discussão sobre isso, né? Se o estado da máquina já era aquele e você com as medições você só descobre, ou se você de fato está preparando o estado através das medições. Então, fica aí essa questão, né, de certa forma. Mas para você ter certeza, né, para você poder trabalhar com estados puros, né, o que você vai ter que fazer vai ser essas medições. Então, agora eu quero, de certa forma, a gente falou agora de observáveis que comutam, né? Quero falar de observáveis que não comutam, né, para ver o que que a gente
tem a dizer sobre essa ideia de update bayesiano, né? Que a gente vai. Bayesiano, no sentido que eu estou falando aqui, é conforme você vai ganhando informação sobre o sistema, você vai fazendo um update da descrição que você tem do seu sistema, né? Então, quero contrabalancear isso agora com se você faz medições de observáveis que não comutam, né? E, bom, historicamente, né, as relações de incerteza, né, foram aí inicialmente obtidas pelo Heisenberg. E isso é uma história engraçada também, porque se você olha o artigo original do Heisenberg, né, é muito engraçado, porque ele incorre num erro que, enfim, de lá, né, desde do artigo dele até hoje, muita gente incorre, né, que eu vou tentar desfazer aqui, né? E o erro é falar que a medição de um observável, como as medições são perturbam, né, na mecânica quântica, né? Então, que a relação de incerteza vem disso, né? Você mede alguma coisa, perturba o sistema, então, portanto, a grandeza não vai estar bem definida, né? E isso a gente vai ver que não é a verdade. Então, ele prova uma coisa, mas de fato argumentando de outro jeito, né? E isso causou muita confusão desde aquela época, né? Eu vou tentar desfazer essa confusão aqui, não desmerecendo, né, de forma alguma, a contribuição do Heisenberg, né? Enfim, o Heisenberg, para mim, enfim, é um dos caras que colocou a mecânica quântica no, na melhor forma da gente interpretar a mecânica quântica, mas, enfim, é bastante pessoal. Então, de novo, né, voltando para as propriedades clássicas, né? Então, uma vez que o estado clássico é preparado, todas as grandezas podem ser obtidas desse estado clássico, né? Então, uma vez que você preparou lá o sistema com X e P bem definidos, você consegue calcular tudo, né, desse sistema clássico, né? Agora, no caso quântico, a gente acabou de ver que a gente tem que medir um conjunto completo de observáveis que comutam, né, para você ter certeza do estado que o sistema tem, né, o sistema está. Agora, a gente usou os observáveis que comutam, né? Então, agora o que a gente quer falar, como eu disse, são observáveis que não comutam, né? Então, pensa agora que você tem lá, né, você mediu, de repente, um CSCO, né, depois da sua máquina, né? Então, está produzindo sempre o mesmo estadinho, psi, né? Só que agora você vai medir duas outras propriedades que eu, por falta de, enfim, criatividade, ou enfim, por erro pedagógico, chamei de A e B novamente, né? Mas esses caras agora não são os mesmos A e B, tá bom? Peraí, tem duas perguntas aqui, talvez é melhor eu parar. Ah, sim, tem. Então, Pedro Pereira pergunta. Ih, apagou. Ai, tirei, Foi muito tirei. rápido. Não, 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 não. Na Ah, parte dá que pra você ver no. acha. Ah, tá. Agora eu vi aqui. Então, sobre a formulação da mecânica quântica no espaço de fase, também utilizada em ótica e informação quântica, como ela não viola o princípio de incerteza. Além disso, como medir posição e momento simultaneamente e gerar gráficos da função de Wigner? Ah, entendi. Entendi. Certo. Tá certo. Olha só. Então, tudo bem. Tem essa. No, o espaço de fase quântica, né, você pode usar essa função, que é chamada de função de Wigner, né, que é uma quase distribuição de probabilidade, né? Ela não é, de fato, uma distribuição de probabilidade, porque ela pode ter valores negativos, né? Agora, você tem que tomar cuidado, porque no enfim, se você quiser falar sobre. Assim, você nunca vai ter uma função de Wigner que vai ser uma delta, né? As deltas não vão aparecer no caso quântico, né? Ou seja, você nunca vai ter um sistema com a posição e momento bem definido, entendeu? Então você sempre vai ter distribuições, certo? No mundo assim, clássica, assim, os estados mais próximos do clássico, né, são estados coerentes, que são gaussianas no espaço de fase, né? Mas aí você ainda tem uma incerteza, né, tanto em se você pensa, né,
uma gaussiana assim em três dimensões, né? Bota x e p e bota uma gaussiana na terceira dimensão, né? Assim, tridimensional, né? Simetria de rotação sobre o eixo, né? Então, ela é completamente simétrica, então você vai ter ainda uma incerteza em x e em p. Então, você tem que tomar cuidado, que não é que você vai estar olhando no espaço de fase e falando a partícula nesse tem aqui x e p bem definidos nesse ponto. Não, porque você tem toda uma distribuição, entendeu? Então, não é a leitura, talvez possa ser um pouco diferente, né? Então, você não tem deltas no espaço de fase quântico. Tá bom? Se você usar funções de Wigner. Acho que isso explica por que que não viola o princípio de incerteza. Além disso, como medir posições simultaneamente e gerar gráficos da função de Wigner? Bom, enfim, você. Como medir posição e momento simultaneamente? Enfim, eu acho que assim, não existe um operador, né? Isso não tem nada a ver com o princípio de incerteza. Isso que eu quero desfazer aqui. Mas não existe um operador tal que você medindo ele, você vai ter resultado da sobreposição e o momento. Então, eu não entendo bem a pergunta. Né? Então, quando você está gerando os gráficos da função de Wigner, você não está fazendo isso. Né? Você está pegando, realmente, você tem o. Você tem que olhar, por exemplo, no caso em dimensões infinitas, né? Tipo, sei lá, oscilador harmônico, você tem que olhar a matriz densidade, basicamente, né? Você escreve a matriz densidade do sistema e aí tem uma transformação, que é chamada transformação de Hadron, né? Que te dá a função de Wigner. Então, é um jeito de você olhar em x e p, né? No espaço de fase quântico, mas é que não é que você está medindo x e p, a função de Wigner é completamente equivalente à descrição por matriz densidade. Na verdade, é um para um. Né? Você tem a transformação inversa, é um para um. Então, não é exatamente da forma que você está falando. Não sei se respondi. Eu colocaria para falar, Pedro, se você quer falar. Ele disse aqui que já entendeu, então. Ah, tudo bem. Então, aqui o Elismar, Elismar, não sei se ficou claro o que significa preparar um sistema quântico. Significa preparar ele com certas e certas propriedades para a realização de um determinado experimento, por exemplo? Elismar, então, o que eu estou chamando de preparar um estado quântico é ter o estado desse sistema quântico muito bem definido. Ou seja, eu não tenho mais nenhuma ignorância clássica sobre esse estado, né? É o que a gente estava falando. Deixa eu tentar voltar o slide aqui, não sem destruir nada, né? Então, se eu tenho aqui a minha maquininha, né? Aí, assim, eu não sei, sei lá, assim, eu não caracterizei a minha máquina, né? Então, eu não sei o que está sendo preparado lá. Eu sei que é um átomo, sei lá, de spin 1, né? Essa foi toda a minha caracterização, mas eu não sei qual que está o spin dela, né? Então, o um jeito de fazer é colocar essas medições A e B. E se você quiser, você pode pensar que, na verdade, tudo isso aqui é tua caixa, tua nova caixa, por assim dizer, né? Então, tudo que sair daqui, né? Vamos dizer que aqui tem luzinha, né? Tem umas luzezinhas que brilham. Ah, peraí, as luzinhas, não sei se vão funcionar. Peraí, tem luzinha, não. Ela tem aqui, no caso aqui, ela fala, tem um display, né? Que vai falar um ou menos um. E aqui tem um outro display que vai falar qual que era mesmo. Acho que era 2 ou 1, não é isso? Né? Então, dependendo do que esses displays falam, eu sei exatamente o que vai estar saindo da minha caixa. Né? Inclusive, eu posso fazer uma caixa que me joga fora todos menos, sei lá, os que A e B têm valor, não sei, menos 1 e 2. Né? Então, se eu faço isso, eu vou ter que olhar aqui, que eu não sei qual que era. Se é menos 1 e 2, então no final, nessa caixinha aqui, vai estar saindo o estado E1. Então, eu sei exatamente qual vai ser a minha preparação. Entendeu? Então, quando você tem um laser polarizado, né, você pode pensar esse laser polarizado como se fosse um laser que não tem polarização bem definida, mas que você botou um polarizador e só está deixando passar, por exemplo, a polarização H. Né?
Então, nesse jeito, você está caracterizando a tua fonte e dali você sabe que você está com um fóton H saindo dali. E aí você pode usar isso para o que você quiser, para outros experimentos, né? Que acho que é um pouco a direção da tua pergunta. Ficou claro aí, Elismar? Tem uma pergunta. Ah. Sou ela. Só essa, né? Tá bom, diz aí se tá claro ou não. Se você pode escrever, se mais não quer falar, também pode ser. Está habilitado. Bom, acho que. Acho que não, quer falar. Qualquer coisa, escreve aí, Elismar. Ah, peraí. Ah, tá. O que eu estava falando agora era das relações de incerteza, né? Então, A e B aqui são outros A e Bs, tá bom? Ah, então, digamos que a tua maquininha agora está produzindo, né? A gente caracterizou bem, né? Fez as medições necessárias e caracterizamos bem qual é o estado que ela está produzindo. E aí eu vou pegar N cópias dessa máquina, né? N cópias dessa máquina não, mas assim, N, vou apertar o botão N vezes, né? Ela vai me cuspir N cópias do meu psi, tá bom? Que ela está preparando. Eu vou pegar N sobre 2 dessas cópias e vou medir uma propriedade A, né? E vou pegar os outros N sobre 2 e vou medir a propriedade B. Só que esses aqui são outros A's e B's, tá bom? Que não comutam, de fato, com aqueles A's e B's anteriores e, de fato, não comutam nem entre eles, tá bom? E aí, para esse A aqui, eu tenho N possíveis, N maiúsculo, né? Possíveis resultados. Então, se eu repito isso muitas vezes, né? Eu vou fazer um histograma lá no laboratório, né? Então, por vez eu vou obter o resultado A1, por outras vezes eu vou obter o A2, o A3 e o AN, né? Aqui deu essa distribuição aqui, enfim, por algum motivo, né? E eu posso calcular qual é a variância dessa distribuição, né? Que é a definição essa, né? Tipo, é o valor esperado de A ao quadrado menos o valor esperado de A ao quadrado, né? Uma frase meio, né? Tem que tomar cuidado com essa frase, né? É o valor esperado de A ao quadrado ou o quadrado do valor esperado de A, espero que isso, a sutileza esteja clara, né? Então, e eu posso fazer isso a mesma coisa para o B. Então, nota, que é o ponto importante, que até o próprio Heisenberg se confundiu, que eu estou fazendo experimentos, né, a medição de A e B, estou fazendo experimentos sempre no mesmo estado que foi produzido inicialmente, né? Então, eu não estou medindo A e depois B. Então, se a medição de A perturba o meu estado, isso não vai estar sendo visto por B, porque eu estou olhando, né, no estado que foi produzido pela máquina, não o estado após a medição de A, né? Então, isso, a relação de incerteza, ela não está falando nada sobre perturbação, né? A relação de incerteza tradicional, né, de Heisenberg, não está falando nada sobre a perturbação que uma medição faz. O que ela está te falando é da possibilidade de um dado sistema, né, do estado de um sistema, ter duas propriedades que não comutam, bem definidas simultaneamente, né? Então, se você faz aqui o produto dessas variâncias, né, o que dá para mostrar é que esse produto fica aqui limitado, né, maior ou igual que metade do módulo do valor esperado do comutador, né? Enfim, troço meio feio, mas enfim, dá para fazer essa continha, super simples a demonstração, né? Acho que em qualquer livro-texto tem essa demonstração, é super simples de fazer, né? Então, o que ela está dizendo é que se o estado psi, né, não é autovetor desses observáveis, né, então não tem como, né, eu ter esses valores bem definidos, né? O que significa ter essas propriedades bem definidas? Se psi fosse um autovetor de A, né, eu teria todas as vezes eu teria o mesmo resultado, né? Porque isso aqui são os autovalores de A, né? Os resultados possíveis são os autovalores de A. Então, se eu tenho o meu estado psi sendo um autovetor de A, ele vai dar sempre o mesmo resultado, né? Então, o histograma seria todas as NC medições vão estar, sei lá, em A2, né? Isso seria ser bem ter a propriedade A bem definida. E a mesma coisa para B, né? Só que se A não comuta com B,
Então, não existe, né? Não tem jeito, né? Vou pensar aqui o caso não degenerado para ficar sempre mais simples, né? Não tem jeito do estado psi ter simultaneamente as propriedades A e B bem definidas. Tá bom? Então, é isso que o princípio de incerteza quer dizer. E não que se você mede um, você perturba o outro. Né? Isso, apesar de ter sido, inclusive, a inspiração do Heisenberg, não é o que ele está falando. Tá bom? Então, acho que também fica a dica, né? Nunca aceitem, né, o que as outras pessoas estão dizendo só por um argumento de autoridade, né? Isso, enfim, vale para o Heisenberg, ou para mim, ou para qualquer um de vocês, né? Então, né, se convença aí do que você acha que é correto, né? Agora, é ciência, né? Tem o correto e tem o errado. Agora, o princípio de Heisenberg, né, o princípio de incerteza de Heisenberg, ele tem uns problemas para a dimensão finita, né? Então, se você pensa x e p, né, que é o original lá do Heisenberg, né, o comutador de x e p dá ih cortado, né? Então, ih cortado vezes a identidade, né? Ih cortado, enfim, o comutador tem que dar um operador, né? É ih cortado vezes a identidade. Então, se você olha o valor esperado aqui, para qualquer estado psi, isso vai dar ih cortado, né? Então, o lado direito fica independente do estado. Mas para dimensões finitas isso não acontece. Então ele tem vários, até alguns probleminhas, o princípio de incerteza de Heisenberg. Tem uma pergunta aqui. Isso tem alguma relação com a medida de A interferir no resultado de A? Mesmo que falava antes sobre estar medindo o resultado ou preparando ele quando a gente mede. Eu não sei se eu entendi bem o Suzeli, mas bom, olha só, deixa eu tentar voltar meu slide aqui. Olha, ela podia falar, tá, Suzeli? Tá, bom, deixa eu ver se eu entendi, e aí conforme for, você fala, Suzeli, se eu não entendi. Então, aqui eu estou medindo A, né, a propriedade A. Então, eu vou obter algum valor aqui, né, de A1 até AN. O estado após a medição, né, se psi não é um autovetor de A, o estado após a medição vai mudar, né, de fato. Talvez seja isso que você esteja falando. Mas o que eu estou querendo dizer é que o princípio de incerteza não está falando nada sobre isso, porque a gente sempre vai estar fazendo medições no estado psi e não no estado depois da medição. Né? Se eu repetir a medição de A no estado que sai aqui, eu vou sempre obter o mesmo resultado. Né? Então, digamos que eu fiz a medição de A e me deu o valor A2. Se eu faço outra medição de A, vai me dar o valor A2 de novo. Né? Então, não é isso que a gente está fazendo. A gente está sempre pegando um estado que está saindo daquela maquininha que a gente caracterizou muito bem. Tá bom? Te respondi, é isso, Zeli? Escreve ou fala aí. Não. Não. Entendi. Entendeu? Sempre um estado que ainda não foi medido. Exatamente, exatamente. A gente sempre está pegando um estado que foi produzido pela maquininha, né? Ele foi medido lá na máquina, se você quiser, né? Para preparar, né? Porque a preparação envolve medições, mas depois que ele saiu da máquina, a gente agora está fazendo outras medições A e B, né? Então, são estados que foram preparados lá de um jeito, né, especial, estão bem definidos, mas a gente está pegando sempre dessa máquina e não após a medição de A ou após a medição de B. É isso mesmo. Então, eu quero comentar aqui rapidamente, peraí, está aí 56, ó, já vai 1 hora, nos problemas que o princípio de incerteza de Heisenberg tem, né, nessa formulação, né, especialmente para dimensões finitas, né? E aqui eu troquei a letra para φ por motivos desconhecidos, mas aqui era o, enfim, é o ψ, né, o valor esperado no estado aqui, tá bom? Do comutador AB, de A com B, né? Então, assim, um dos problemas é que o que que ele está querendo te dizer, né, o princípio de incerteza, sobre a possibilidade de você ter duas grandezas bem definidas numa dada preparação, né? Então,
se eu vou lá mexendo a minha preparação de tal forma que eu diminuo, sei lá, que eu aumento, vamos falar aumento, aumento a incerteza em sigma B, né? Aumenta a incerteza no observável B, ou seja, a variância aqui vai aumentando, né? Então esse valor aqui vai diminuindo, né? Então de repente eu posso ter uma menor incerteza em A. Só que de fato ele não deixa falar isso, porque pode ser que esse aqui, né? Eu posso tá, eu, como eu vou estar tá mudando minha preparação, eu vou estar tá mudando o estado também que está sendo preparado. Então pode ser que isso aqui diminua do mesmo jeito. Né? Então você fica com duas coisas que se movem, por assim dizer, né? Que mudam ao mesmo tempo conforme eu mudo a minha preparação. Então é muito difícil você falar qualquer coisa, né? Então porque um diminui, o outro pode diminuir também, então tipo fica um pouco difícil, né? Os dois termos na direita podem mudar simultaneamente da mesma forma e aí, enfim, fica muito difícil de falar qualquer coisa sobre o termo da esquerda. Uma outra coisa é que esse lower bound, né, esse limite inferior, pode ser zero até para casos onde o comutador é diferente de zero. Né? Isso é simples de ver. Deixa eu ver se eu faço isso. Peraí, como é que é? A gente está em 11 horas, né? Acho que dá tempo. Isso é fácil de ver, né? Pega, por exemplo, um estado psi que seja autovetor, sei lá, de B, por exemplo. Né? Então o comutador é isso aqui, né? BA. O valor esperado do comutador é isso aqui, né? Que é igual a, enfim, AB. Opa. Isso. Tem um delay. Menos, né? Psi BA psi. Né? Só que agora supõe, por exemplo, que psi é um alto vetor de B com alto valor, sei lá, B1. Então, a linha de cima vai ser B1, né? Psi A, psi, né? Porque eu atuei o B aqui e me deu o alto valor B1. Só que B é hermitiano, né? Que é um observável. Então, eu posso aplicar ele aqui e vai me dar exatamente. E B1, então, é real, né? Então, isso vai dar psi a psi. Eu botei menos aqui, não vai dar certo. Então, menos mais. Então, você vê que isso aqui é zero. Né? Agora, eu não precisei usar em momento nenhum que A e B comutam. Né? Só precisei usar que psi é um alto vetor de B. Né? Então, isso vai me dizer que enfim, que a variância de A é maior do que zero, que está correto, né? Mas. Enfim, não me dá grandes informações, né? Maior do que zero, ela é meio que por definição. Maior ou igual que zero, ela é meio que por definição, né? Então, não me dá informação, né? Então, é um probleminha do princípio de incerteza da forma que ele é colocado, né? Usualmente colocado. E mais ainda, ele depende dos autovalores dos observáveis, né? Então, você vê aqui, né? Enfim, esse lado aqui, né, se eu escrevo o meu observável A, por exemplo, né, como aí, né, você vê que esse lado direito aqui vai depender de quem é aí, né? Agora eu posso dividir isso, assim, né, enfim, os experimentais que estejam ouvindo isso vão querer me bater, mas em princípio eu posso dividir esse número pelo que eu quiser, né? Então, divido isso aí por, sei lá, por n, né, que é uma coisa muito normal que a gente faz, quando dividir pelo número de partículas, né, para que não estoure no limite termodinâmico, isso vai a zero rapidamente, né? Então dizer que isso é zero ou diferente, a única coisa que importa para o princípio de incerteza é se ele é zero ou diferente de zero. Qualquer outra coisa eu posso sempre meio que manipular usando os altos valores, né? E mais ainda, enfim, isso talvez uma coisa que talvez vocês, enfim, talvez não incomode muita gente, mas é difícil você generalizar ele para PLVMs, né? Porque a noção de comutação de PLVMs meio que não faz muito sentido, né? Então, existe um outro jeito, um pouco mais moderno, aproveito para introduzir, que é usando, e assim, vai ser um slide só, que é usando entropia, né? Entropia da distribuição, né? Então, é exatamente o mesmo experimento, você pega lá a tua fonte, repete com muitas cópias, né? Calcula o teu histograma da medição de A, calcula o histograma da medição de B, né? Só que em vez de calcular a variância,
você calcula a entropia dessa distribuição, tá bom? E a entropia da grandeza A, dado que a preparação Rho, é definida desse jeito aqui, tá? Usando log 2, porque eu gosto mais de log 2, porque a entropia vai estar em bit, né? E aqui é a mesma coisa para a grandeza B. E aí o que foi mostrado por esses caras aqui, né, o Hans Massen, e eu não sei o primeiro nome desse segundo autor, já em 88, né, faz um certo tempo, mas assim, quando comparado com o Heisenberg, é relativamente recente, né, que você pode fazer uma relação de incerteza, né, tipo Heisenberg, mas usando a soma dessas entropias, né, então ela vai ser maior ou igual, porque, bom, aqui, menos 2, o log do máximo entre o módulo dos overlaps dos autovetores. Né, então, AI e BJ é o iésimo autovalor de A, autovetor, desculpa, autovetor de A, e BJ é o jésimo autovetor de B. Então, você pega o máximo overlap entre eles, né, calcula o módulo, né, e isso aqui vai ser, essa desigualdade vai ser verdadeira. Tá bom? Então, você vê que, nesse caso, não entra do lado direito a preparação Rho. Né? Então, se eu mudo a preparação, esse bound vai mudar, né, e eu realmente vou poder falar alguma coisa sobre a distribuição de um lado, a distribuição de uma grandeza e a distribuição da outra grandeza. Né? E mais ainda, não depende dos autovalores. Então, eu posso multiplicar ou dividir, enfim, fazer o que eu quiser com os autovalores, que esse lower bound aqui, essa cota inferior, não vai mudar. Né? Então, ele tem essa vantagem. E mais ainda, enfim, não é óbvio daqui, porque aqui eu estou usando os autovetores dos observáveis, né? Ela também pode ser generalizada para POVMs, foi generalizada por pesquisadores, acho que indianos, se não me engano. Mas acho que a referência está nas notas, mas eu não sei falar os nomes. Tá bom? Tem perguntas aqui. Quando falamos de estado, Diogo Duarte, quando falamos de estado, geralmente estamos associando um ensemble de preparação. Até que ponto faz sentido chamar estado cada preparação separadamente? Tá, e depois como é máximo overlap. Tá. Diogo, eu estou chamando de estado preparações que me dão um estado puro. Né? Então, um sistema tem um estado bem definido para mim quando ele está num estado puro, é isso que eu estou dizendo. Né? Então, acho que você está se referindo mais ao caso dos estados, das descrições mistura, né? Onde a gente tem uma soma convexa, você tem uma distribuição de probabilidade, né? Aí você está falando de um ensemble. Né? O que eu estou me referindo aqui, quando eu tenho essas muitas cópias, é para que eu possa levantar essas estatísticas. Né? Eu quero calcular, sei lá, a variância da distribuição dos autovalores de A. Né? Então, eu tenho que repetir isso muitas e muitas vezes para ganhar a estatística e poder calcular a variância. Né? Não sei se isso deixou claro a pergunta, mas a segunda pergunta... Desculpa. Eu deixei ele falar, não sei se ele quer... Tá. Você quer falar aí, Diogo, então? Eu acho que entendi, é porque geralmente quando a gente faz mecânica quântica, sempre falam que quando você vai falar de uma função de onda ou algo assim, você está falando de quando você faz infinitas preparações, aí você tem um estado, né? Agora você tem informação daquele sistema. Então não faz sentido você falar de uma preparação ou se associar uma função de onda a um único elétron ali. Você teria que associar isso porque tem infinitas preparações. Então, o estado aqui fica falando a mesma coisa, né? Então, De certa forma, assim, eu acho um pouco complicada essa visão, assim, né? Por exemplo, acho que isso é uma visão estatística que, por exemplo, o Ballantyne, né, o livro do Ballantyne, que eu lembro de gostar muito quando eu fazia a graduação, e hoje em dia eu já tenho questões com ele, né? É um pouco complicado, assim, experimentos, por exemplo, com esses de íons aprisionados, né? A gente faz preparação de um íon, né? E faz medição ali, né? Você prepara um estado e faz lá a medição. Você não está olhando muitas cópias, né? Então, mecânica quântica, no meu entender, ela tem que falar também sobre preparações individuais. Por exemplo, se você lembra o resultado que a gente tem lá, dois estados não ortogonais, né? Psi 1 e Psi 2, que acho que eu usei no enunciado do teorema, não podem ser discriminados em single shot. Ou seja, se você faz uma medição, você não consegue. Né? Se você levanta estatística, né?
Aí, sim, existe um POVM que, com probabilidade maior do que meio, vai conseguir distinguir se você aceita errar, né? Então, assim, eu tenho um pouco de problemas, né, com quando a pessoa fala, dá essa interpretação muito estatística, porque, enfim, você tem experimentos hoje em dia que vão lá, né, você tem uma preparação, o cara mede, né? Claro, se você quer levantar o valor esperado de um observável, não tem como, né? Você tem que falar, fazer muitas repetições. Então, depende muito da pergunta que você está querendo responder, entendeu? Então, tem que tomar um. Eu diria que essas frases são sempre muito perigosas, tem que sempre tomar muito cuidado quando você fala. Não sei se isso clareou ou piorou tudo. Pode ter sido também, né? Eu acho que entendi, sim. Obrigado. Beleza. E quanto ao máximo overlap aqui, nessa linha, né, do. Ah, deixa eu abrir aqui. Aqui é o máximo entre i e j, né? Máximo sobre i e j. Ou seja, você pega todos os autovetores de A e todos os autovetores de B. E aí você calcula o overlap entre A1, B1, A1, B2. E assim vai, calcula todos eles, né? E pega o maior valor absoluto. É nesse sentido o máximo aqui. Tá claro? Ah, não sei se ele tá podendo falar ainda. Tá bom. Beleza. Suzeli, pode ser uma pergunta boa, né? Não, hein? Qual que é? Vamos ver. Mas por que eu usar o log na base 2? Ah, desculpa, isso é preferência, enfim, é preferência pessoal, né? E acho que em teoria de informação, normalmente a gente usa base em log 2, porque a entropia vai ser dada, a unidade é bit, né? Normalmente em física estatística a gente usa o logaritmo natural, né? E aí a unidade é nante. Enfim, é só porque normalmente a gente está falando sobre strings, né? Coisas do tipo, então a gente quer saber quantos bits de informação a gente consegue transmitir, e aí a gente usa log 2. Mas, enfim, não tem menor importância. Qual o log que você vai usar aqui daria o mesmo resultado? Claro que tem que ter um fator de correção aqui na desigualdade, tá? Tem que fazer aquela regrinha lá dos logs, mas enfim, daria a mesma coisa. Tá bom? Assim, a essência do resultado é a mesma, enfim, vai falar exatamente as mesmas coisas. Tá bom? É realmente só uma questão de vício de teoria de informação. Tá bom? Tá respondido aí? Ah, está bem, obrigado. Tá. Valeu. Então, por que que eu trouxe o princípio de incerteza, né? Primeiro para corrigir essa coisa que eu escuto muito, né? Inclusive de pessoas famosas, né? Se você olhar aí na internet a aula, eu não lembro o nome do professor, acho que nem vale, enfim, não é muito correto falar, né? Mas a aula de introdução à mecânica quântica, né, do MIT, o cara fala, enfim, errado, né? Sobre o princípio de incerteza. Então, o primeiro objetivo foi meio que corrigir essa ideia usual, né, de que o princípio de incerteza fala sobre a perturbação de uma medição, a medição de uma grandeza no valor de outra grandeza, né? Não fala sobre isso, né? A outra é tentar ver quais são as implicações disso, né, enfim, do princípio de incerteza, no nosso entendimento do que é um estado, né? Então, a gente já viu que uma interpretação completamente realística do estado é um pouco, sei lá, não parece possível, né, para usar a palavra que eu escrevi aqui, né? Por exemplo, pelo princípio da não clonagem, né, que a gente vê que, né, se fosse completamente realista, eu, enfim, como no mundo clássico, né, eu poderia clonar, né, o meu sistema, né? Agora, por outro lado, a gente está vendo aqui do princípio de incerteza que o estado quântico não contém informação sobre todas as grandezas físicas, né? Não simultaneamente, né? Ou seja, um estado, né, bem definido, né, ele não tem todas as grandezas bem definidas, né? Então, se eu fiz lá a minha preparação, medi lá o meu spin, né, aquele exemplo do spin 1, né? Fiz lá as minhas medições, eu tenho certeza do estado que está sendo preparado. Agora eu venho e meço um observável que não comuta com os observáveis que eu usei para preparar o sistema. Eu vou ver que o meu estado não tem aquela grandeza bem definida, né? Então, uma interpretação epistemológica, né, que toma o estado como
o seu conhecimento sobre o sistema também não é exatamente possível, né? Porque se fosse, seria alguma coisa assim: quanto mais eu meço, mais informação eu ganho, né? E todas essas informações não podem ser contraditórias com o que eu tinha antes, né? Então, mais informação eu estou ganhando. Então, tem que tomar também um pouco de cuidado, né? Quando você tem essa interpretação mais de estado de conhecimento sobre o sistema, né? Então, a pergunta que fica é o quê, né? Enfim, eu vou, na verdade, assim, vocês podem, né, começar, enfim, provavelmente vários de vocês já pensaram sobre isso, né, ou estão começando a pensar, né, continuem pensando, né, acho que o Rafael, nas próximas aulas, vai confundir vocês ainda mais, né, vai mostrar para um lado e para o outro também, né, da mesma forma que eu tentei fazer aqui, né, no melhor estilo Mundo de Sofia. Então, acho que o objetivo aqui é um pouco confundir, de certa forma, né? Ou pelo menos mostrar que, né, opinião de boteco não vai resolver, né? Quem nunca, né? Quem nunca ficou lá no boteco discutindo fundamentos de mecânica quântica, falando coisas que, de fato, não tem assim. A gente não pensou muito sobre, né? Então, a minha ideia aqui é dar mais. Recurso para vocês numa discussão de boteco no futuro, né? Quando a gente puder voltar aos botecos. Então, se ninguém tem perguntas sobre isso, eu vou trocar de marchas aqui, de certa forma, né? E ir para o problema da medição. Alguém, deixa eu ver quanto tempo a gente tem aqui. Temos 45 minutos, né? Vai dar tempo tranquilo. Mais alguém tem alguma pergunta sobre isso? Quer colocar algum ponto? Foi levantar a mão, né? Para ver se é mais rápido. E Isso, tem. levanta a mão, Não? Não, que veio, não. Alguém Apareceu aqui escreveu. no. Alguém escreveu, A pessoa já estava escrevendo, né? Qual seria o erro em afirmar que o estado quântico seria uma coleção de mensuráveis dotados de memória relativa à última mensuração, onde a memória seria o resultado dessa não comutatividade entre observáveis possíveis. Felipe, assim, a pergunta é difícil, né? Essas frases são, como eu falo, essas frases são sempre perigosas. Assim, eu, do jeito que eu tô, assim, memória é um troço complicado, né? Assim, acho que o que você está falando é, por exemplo, na medição lá que a gente fez, na preparação, né? Medi lá os observáveis na minha partícula de spin 1 e ali eu tenho um estado bem determinado, né? Então, nesse sentido, eu tenho memória, acho que é isso que você está se referindo, dos valores dos operadores que eu medi, né? E tive, sei lá, o alto valor menos 1 e 2, né? E então, eu tenho um estado muito bem preparado ali, né? E isso me permite falar, né, sobre a probabilidade de medições futuras de observáveis que não comutam com aqueles observáveis que eu usei. É isso que você está, talvez, colocando? Se for isso, acho que não tem problema nenhum. Ele foi Isso, falar, tá? exatamente isso. No caso do spin, por exemplo, com os experimentos de Stern-Gerlach, né, sucessivos, você vai ter uma memória sempre residual para cada experimento sucessivo do resultado do experimento anterior, né? Exato. Claro, aí se você faz experimentos no futuro, né, com aquela informação que você tem, aí você vai poder falar sobre a probabilidade daqueles outros experimentos, né? Mas isso não vai estar, assim, se você pegar o estado depois dessa outra medição que você teve, de repente aquela memória que você tinha já não vai ser mais válida, né? Não sei se isso está claro, né? Tipo, Isso, digamos isso. você preparou lá a tua partícula de spin 1, mediu, sei lá, A e B, depois você mediu um observável C, né, que não comuta com A e B. Então você vai ter aí o estado depois dessa medição, né? Bom, deixa eu começar de novo. Você mediu A e B, né? Agora você vai medir um observável C. Então você vai poder, a priori, né, já conhecendo o estado depois da sua preparação, calcular a probabilidade dos diferentes autovalores de C, né? Isso você pode fazer, né? E agora você pode também, fez a medição, né, deu um autovalor, isso vai estar te preparando um outro estado, né? Agora, esse estado não necessariamente vai ter os mesmos valores de A e B. Então, você meio que tem que apagar essa memória, se é isso que você está querendo dizer, né? Já que C não comuta com A e B, essa
isso não necessariamente vai ser mais verdade, né? Os valores que você tinha anteriormente, que é o que o Ah, Stern-Gallup sim. mostra, né? Então tem que tomar cuidado com isso, assim, não é uma coisa que você vai sempre ganhando informação conforme você vai medindo. Por isso que eu falo que uma interpretação epistemológica, né, que você pensa como o seu conhecimento sobre o sistema, tem que tomar um certo cuidado, porque você vai ganhando informação, mas isso, de certa forma, vai estar contraditório. Pelo menos você não vai estar num estado que tem as propriedades A e B definidas como ela foi anteriormente, entendeu? Então é melhor pensar assim: preparei um estado, isso no máximo vai me dar possibilidade de calcular probabilidades para o futuro, para experimentos futuros, né? Acho que eu tenho essa frase na nota, né? Tem um artigo muito que eu particularmente acho muito bom do professor Charles Lovebruckner, né? Sobre que, aliás, é sobre o problema da medição, mas que ele discute o estado, né? O que seria o estado na visão dele, né? E lá tem esse, né? É o que você pode falar sobre o futuro, de certa forma, né? Informação sobre o futuro, né? Das probabilidades, né? De experimentos futuros, né? Porque tem, senão fica problemático. Tá bom? Você pode incorrer em problemas. Não sei se Beleza, obrigado. Valeu. Rafael quer reafirmar seu comentário que colocou no chat. Professor Peraí, Rafael. Rafael Luz, né? Tá aqui escrito, né? Não, No, não, esse é ah. Rafael Chaves, que ele fez outro comentário, professor Rafael. Ah, Rafael Chaves, fala aí. É que a gente nunca chama ele pelo nome, confundi. Fala aí. Ah, não, a sério. Fala aí, Rafael Chaves. Não, não, fiz só um comentário pequeno aqui no chat. No Ah, caso entendi. de um POVM, né, a gente precisaria ter uma memória infinita para lembrar tudo que aconteceu antes, né? Então, enfim, usando a navalha de Occam, eu acho que essa interpretação aí de memória não É, seria pois é. interessante, não. Boa, valeu. Agora vem Rafael Luz, não? Ele podia falar se quiser, tá? Tá, pode falar. Eu vou ler aqui o que ele escreveu. Se não podemos ter uma interpretação realista ou epistemológica, o que podemos falar sobre essas relações além das informações probabilísticas? Acho que isso retorna àquela questão se o estado medido já estava lá ou se foi inserido pela evaporação. Rafael, tem que tomar cuidado. Assim, dentro do campo de interpretações realistas e epistemológicas, existe um mundo, entendeu? Então, assim, o que eu quis dizer é que uma interpretação epistemológica ingênua não vai dar certo. E, como a gente vai ver agora, uma interpretação realística e ingênua também não dá certo, entendeu? Mas existe todo um gradiente dentro desse tipo de interpretações que, enfim, estão aí, são boas, assim, não tem nada contrário a elas, né? Algumas, assim, as mais ingênuas, por assim dizer, já foram descartadas, né? A gente pode descartar, mas outras estão aí, entendeu? Então não é que a gente está jogando fora todas as interpretações realísticas ou todas as epistemológicas, só algumas, tá bom? Aqui, Isso. Gustavo Pimenta. Ele pode falar? Obrigado. Gustavo. Primeiro, bom dia. Bom dia, Gustavo. Bom, vamos ver se eu consigo esclarecer minha dúvida, né? Ela começa nessa questão da medição, porque até agora eu não ouvi assim no curso frases do tipo o colapso da função de onda, né? E acho que você mesmo comentou isso como sendo um ponto um pouco estranho, né? De se interpretar dessa forma. E aí, então, na questão da medição, não ficou claro para mim ainda se a medição, aliás, qual a interferência que a medição causa no estado, né? E aí você até levantou a pulga ali de se, na verdade, a preparação descobriu o estado que o sistema já estava, ou se, na verdade, você está forçando o sistema para aquele estado, né? Aí não sei se isso também tem alguma relação com o fato da gente estar tratando de estados puros, ou não sei se a gente realmente está tratando de estados puros, e aí no caso esse colapso da função de onda se dá para quando a gente tem estados misturados, não sei se eu estou. Enfim. E aí também a questão da Peraí, peraí. relação Peraí, que eu tenho que anotar isso aqui, peraí. É muita coisa.
É, tá, colapso, tá, vai, fala aí. E aí, só para fechar, então, a questão do princípio da incerteza, também não ficou muito claro para mim, que não é pelo fato da medida causar uma interferência, né? Certo. Eu sei que você, bom, passou a aula inteira explicando isso até agora, então não Não, mas precisa se é. alongar muito Não, não, nessa claro. explicação, a gente pode até voltar no final depois, Tá. porque você citou o David Albert, né? E aí aquele livro, Isso. Quantum Experience dele, que é muito legal, o primeiro capítulo ele fala justamente sobre a superposição, né? E lá ficou, eu senti assim, ficou claro para mim que a sua incapacidade de determinar o estado de uma propriedade que não comutasse com outra, né, era justamente pelo fato da medição de uma interferir no estado da outra. Isso, pelo menos foi isso que ficou para mim. Bom, essas são as minhas dúvidas, hein? Tá, é Gustavo, né, Gustavo? Gustavo, bom, muito obrigado por colocar suas dúvidas, não tem problema nenhum a gente voltar. Tem a questão do tempo, né, mas acho que tá tranquilo por enquanto. Olha só, colapso, né? Por que que eu, particularmente, assim, acho que não só sou eu, acho que já existe um razoável consenso de que essa palavra é mal utilizada, né? Tem um exemplo que está no Asher Peres, eu não sei se eu vou conseguir reconstruir aqui exatamente, mas talvez eu, se o Rafael quiser me ajudar aqui, é assim, ó, você pega um sistema, deixa eu pensar aqui, pega um sistema de, isso, olha só, é meio que relacionado até ao EPR, né? Então pega Alice, a Maria e Baquara estão juntos, né? Preparam um sistema de duas partículas e aí eles começam a se afastar, mas assim, muito rápido, né? Com velocidades relativísticas, né? E aí, por exemplo, né, eles prepararam, sei lá, o estado 0, 0 mais 1, né? E aí a gente, eles são índios, mas, né, tem essas naves fantásticas que conseguem se afastar muito rapidamente um do outro, tá bom? Então, se você fala assim, sei lá, Baquara mediu na direção Z, obteve zero. Isso colapsou o estado de Amari na direção zero, no estado zero, né? E se ele tivesse medido 1, né, se obtido o resultado 1, ele teria colapsado o estado da Maria no estado 1. Agora, pensa que eles decidiram, né, que no relógio próprio deles, eles iam fazer a medição exatamente, sei lá, que horas são agora? 11h25, eles vão fazer exatamente 11h26, tá bom? No relógio próprio deles. Só que como eles estão se afastando, né, velocidades relativísticas, 11h26 para o Baquara vai ser diferente de 11h26 para Maria, assim, no relógio de quem fica, sei lá, no meio, por assim dizer. Então, se você fizer, assim, eu não sei se eu estou fazendo bem o cenário relativístico, mas acho que é suficiente eles se afastarem, né? Então, você pode fazer de tal forma que Baquara mede primeiro no referencial dele e a Maria mede primeiro no referencial dela, né? Você pode fazer isso. Mas se a medição de Baquara vai colapsar alguma coisa em Amari, como pode ela ter, né, colapsado lá instantaneamente? Como pode, né, no referencial dela isso ter acontecido se no referencial dela ela mediu primeiro? Entendeu? Então gera essas inconsistências, entendeu? E aí fica termos assim um pouco complicados de você falar. Esse do colapso instantâneo gera esse tipo de problema, entendeu? E é muito relacionado com o que a gente vai falar agora sobre o problema da medição. Mas vamos com calma aí, né? Então, peraí, agora. Eita, eu anotei aqui estados puros versus estados de mistura. Ah, porque tudo que a gente fez agora foi para estados puros, né? Assim, eu usei estados puros porque eu queria fazer, assim, mostrar que essa distribuição de probabilidades que a gente tem com medições, né? A gente faz o histograma, não é devido à ignorância clássica, né? Vem porque o teu estado não tem uma propriedade bem definida. Então foi por isso. Agora, eu posso fazer as contas, todas elas, com estado mistura, mas a interpretação fica mais obscura, entendeu? Porque a distribuição de probabilidades da minha medição pode vir simplesmente porque meu estado já é mistura, então já tem uma distribuição de probabilidade. No caso de ser um estado puro, meu estado está muito bem definido, só que eu estou medindo uma propriedade para a qual ele não tem essa propriedade bem definida, e por isso eu tenho a distribuição de probabilidade. Então foi por isso que eu usei estados puros, mas
enfim, não tem nenhum problema, essas contas seguem do mesmo jeito para estados de mistura. Tá, princípio de incerteza agora, né? Então, o que eu quis dizer, assim, o que o David Albert fala é completamente correto, né? Enfim, a medição, né, você preparou o sistema com alguns observáveis e mede alguma coisa que não comuta com aqueles observáveis, isso vai, de fato, alterar o sistema. Mas o que eu quis dizer é que no princípio de incerteza, não é exatamente isso que a gente está olhando. Por quê? Porque a gente está usando sempre o mesmo estado inicial para fazer as medições de A, né, da propriedade A, e o mesmo estado inicial para fazer as medições de B. Então, a gente não está olhando, como acho que foi Suzeli que notou, a gente não está usando o estado pós-medição de A ou pós-medição de B. Então, existem desigualdades que vão estar olhando isso, mas não é a desigualdade de Heisenberg que olha isso, entendeu? Assim, eu não estou negando que a medição de um observável, né, de observáveis que não comutam, vão afetar o estado de sistema. Eu só estou dizendo que não é isso que a desigualdade de Heisenberg está olhando, tá bom? E existem desigualdades desse outro tipo, né? Então, hoje em dia, a gente chama essas desigualdades, tipo Heisenberg, a gente chama de desigualdade de preparação, né? Porque elas estão vendo quão bem definida estão duas propriedades no estado que foi preparado. E as desigualdades que olham a perturbação da medição, a gente chama de desigualdades de medição, tá bom? Que são, é outro tipo de desigualdade, tá bom? Que eu não estou explicando aqui. Espero. Eu não sei se eu falei sobre tudo, você falou muita coisa. Tá razoável? Dá um desconto aí também. Se eu peguei pelo menos alguma coisa, né? Bom. Não falou nada, né? Ainda estava falando. Talvez esteja pensando ainda, né? Que é bastante razoável. É que meu microfone tá ruim, né? Eu tenho que falar, tá, um pouco mais alto. Mas deu, esclareceu, sim. Pegou a ideia principal das questões ali. Valeu. Valeu, valeu. Valeu, Gustavo. Bom, então vamos de fato tratar um pouco do problema da medição. E como, enfim, eu já adiantei de antemão, né, e acho que a tônica do curso é um pouco essa, né, mais levantar as questões, tentar formalizar as questões do que responder elas, né. Então, bom, acho que esse slide aqui eu já até mostrei, né, a medição é um problema, enfim, é parte de qualquer ciência, né. Então, a gente ganha informação fazendo medições, né? Mas, né, medição é um troço que, mesmo entre filósofos, né, aí o Gustavo, né, e eu estávamos aqui mencionando David Albert, né, que é um filósofo da ciência, que na verdade ele é físico, né, também, não tem um consenso. E isso eu não estou falando de mecânica quântica, estou falando de mecânica clássica. Assim, o que é o processo da medição é uma coisa complicada de se descrever em termos filosóficos até, né? De decidir o que é. Né? Então, assim, de certa forma, a pergunta ainda está mal colocada, né? Então, só para deixar claro que, desde o começo, a pergunta já é difícil de se colocar, porque a gente não sabe muito bem nem o que a gente está falando. Né? Dito isso, né? A gente pode... Assim, esse artigo que eu falo do Chaslow, né? Ele divide o problema em dois grupos, né? Que é o pequeno problema e o grande problema, né? Isso um pouco roubando a terminologia, né, dos problemas de consciência, né? Ah, tem lá o grande problema da consciência e o pequeno problema da consciência. Enfim, acho que talvez não seja uma boa coisa conectar as duas coisas, mas enfim, já está feito, não foi por mim. Então, o pequeno problema é que algum evento ocorre, né? Isso na terminologia dele lá, né? Então, se você tem uma preparação psi, deixa eu usar a caneta, né? Melhor. Tem a preparação psi e você está medindo uma propriedade A, né? Que aqui eu vou pegar um observável mesmo, né? Assim, não vou nem pensar em POVM para facilitar a coisa. Né? Então, você sempre... aí, Fernando, já está meia hora, tá? Escuta. Meia hora, beleza, acho que dá tranquilo. Pegando aí um observável, né? Então os autovetores desse observável formam uma base para o espaço, né? Eles são todos ortogonais entre si, né? Ortonormais, e formam uma base. Então eu sempre posso expandir a minha preparação psi nessa base,
né? Então, eu faço uma medição, aí tem aí o que o Gustavo tava, a gente estava falando, né? O colapso, né? Do meu estado, nenhum deles, né? Digamos que eu medi o A2, então após a medição eu vou ter o meu sistema no estado A2, né? O que é isso que a gente chama de colapso da função de onda, né? Usualmente, né? Mas como eu tentei argumentar aqui, acho que não é uma boa palavra, mas enfim, né? Só para colocar as questões, né? Então o pequeno problema se refere ao fato de que algum resultado ocorre, né? É dito pequeno problema porque, bom, mesmo no mundo clássico, né, se você joga uma moeda, né, você tem lá a sua distribuição de probabilidade, né, bom, e algum resultado ocorre, né? Por mais que você não consiga ali, assim, você tem a distribuição de probabilidade, né, você não vai falar dinamicamente, talvez, como que isso acontece, mas, enfim, algum acontece, né? Mas, enfim, isso talvez não seja tão esquisito que alguma coisa deva acontecer, né? E bom, esse colapso, né, gera questões, como a gente está falando, né? Então, por exemplo, esse da problema com a relatividade que eu citei, né, você pode pensar até de uma forma mais simples, né, que uma, se você dá realidade à função de onda, né, pensa no caso de duas fendas, né? Você tem lá a função de onda que se espalha, né, sobre todo o detector, aliás, até mais longe, né? Tem aqui o teu detector que tem um certo tamanho, a função de onda é um troço que espalha, né, por todo o espaço. E aí, a hora que chega, né, no detector, você tem um clique em um ponto, né, um pontinho, né, fica iluminado em um ponto. Então, todo aquele negócio que está extenso, todo o espaço tem que colapsar, né, aí acho que a palavra vem um pouco daí, colapsar para um ponto, né? Isso tem problemas, né, com, enfim, interpretações mais relativísticas, né? Como eu mostrei também, usando emaranhamento, né? Então isso também geraria problema, né, se você pensar dessa forma. Então, eu não lembro mais o nome da pessoa que falou, né? Assim, isso gera problema se você bota a realidade total na função de onda, né? Bom, o caso dos bohmianos, né, eles têm lá a função de onda que guia as partículas, né? Então, não tem problema nenhum. Na verdade, você tem a função de onda, que é essa, que esse guia, né? E a partícula está viajando nesse tipo, um potencial, né, que vai viajando, e aí a partícula acerta o papel fotográfico, né? Então, ali não vai ter, de certa forma, problema, mas, bom, o problema que surge é, no caso da desigualdade de Bell, que você vai precisar de uma não localidade. Bom, em muitos mundos, bom, todos os resultados acontecem, né? Então, de certa forma, o problema está eliminado, mas claro que você tem que explicar, enfim, os muitos mundos, né? E no caso epistêmico, né, não realístico, também não tem esse grande problema, porque, bom, de certa forma, a função de onda está representando o seu conhecimento, né? E ela vai estar te falando sobre a probabilidade de detectar a partícula, né, em algum dos pontos, né? Então, também o problema não existe, né? Então, você está fazendo um update bayesiano, né, da tua função de onda, né? Então, diferentes interpretações, né, para diferentes interpretações, você vai ter diferentes resoluções dessa parte do problema pequeno, né, de que algum evento vai acontecer. Então, peraí. Opa. Agora, o grande problema é o que faz uma medição ser uma medição, né? Então, se mecânica quântica é uma coisa universal, né, se a gente pensa que, bom, nós somos feitos de, sei lá, átomos, né, elétrons, prótons, gluons, enfim, o que for, né, as partículas elementares, se elas se comportam, se o comportamento delas é descrito, né, pela gente, pela mecânica quântica, e a gente faz um agrupamento desses caras, a gente imagina que, enfim, a mecânica quântica deva descrever também a gente, né, gatos, humanos, enfim, seja lá o que for, né. Então, a questão é, quando que eu uso o segundo postulado, né, que é o postulado da medição, né, no jeito que eu coloquei, ou o terceiro postulado, que é o postulado da evolução, né, da dinâmica. Quando que é então, colocado aqui no caso do experimento, né, o que, que faz um bean splitter ser uma transformação, um divisor de feixe, né, um divisor de feixe ser uma transformação unitária, né, e um detector de fotodiodo ser um aparato de medição, né?
você olhar aqui, bom, eu tenho um pouco de dificuldade com essas coisas, mas enfim. Bom, aqui deve ter um separador de feixes em algum lugar, né? E o fotodiodo está aqui, detector de fotodiodo está aqui, né? Enfim. Ou talvez esse seja o laser. Alguém, algum experimental aí? Talvez seja o laser e esse seja o detector? Pode ser também, né? Você vê que. Enfim. Aí, ó. Então, a questão que fica é um pouco essa, assim, né? De como, por que que no momento eu decido usar o terceiro postulado e por que eu uso o segundo momento o segundo postulado em outro momento? Eu me distraí aqui porque eu estava lendo aqui a pergunta do Gustavo, né? Então, como essa interpretação bohmiana é vista de forma geral na comunidade atualmente? Ah, tem essas... Ô, Gustavo, eu acho, assim... Acho que você está me fazendo uma pergunta meio sociológica, quase. No sentido de, né, tipo, qual percentual das pessoas são, né, a favor da interpretação de Bohm, né? Se tem pessoas que são, assim, ardorosos fãs da interpretação de Bohm e outros que são, assim, né, tipo, inimigos mortais da interpretação de Bohm. Essas coisas existem, né? Claro, porque somos humanos, né? Mas até aonde eu sei, não existe qualquer refutação da interpretação de Bohm. Então, enfim, eu vou declinar responder a parte sociológica e vou ficar com a parte científica, que é, até onde eu sei, não existe nenhum problema, tá bom? Então, assim, vários filósofos da ciência, né, são partidários de Bohm, né, outros não são, enfim. Até onde eu sei, é uma questão de gosto e não tem uma resolução. Então, não vou entrar aqui na parte sociológica da coisa, tá bom? Que existe, mas eu não entro. Então, acho que o exemplo mais famoso, né, é o gato de Schrödinger, né? Então, o gato de Schrödinger, vocês sabem, né, é um gatinho pobre, né, que foi colocado numa caixa junto com um átomo, né, um elemento radioativo que pode decair, né, e se ele decai de alguma forma, tem um detector aqui que, enfim, desce uma manivela, que desce um martelo, que quebra um frasco de veneno e o gato morre, né. Então, em algum momento, o que a gente fica é com esse estado emaranhado, né? Se o átomo está excitado, o gato está vivo, né? Porque o átomo está excitado, então ele não decaiu, então nada disso aqui aconteceu. Agora, se o átomo decaiu, o gato morre, né? E o grande problema desse é que, bom, o átomo é uma coisa intrinsecamente quântica, né? A mecânica quântica, como a gente falou no começo, né, foi feita justamente para entender átomos e coisas, decaimentos, coisas desse tipo, né? A gente vê que pode ter a superposição, né, do átomo decair e do átomo não decair. Só que a hora que você correlaciona isso com algo macroscópico, gera essas situações que são um tanto contraditórias, né, paradoxais para a gente no nosso mundo clássico, né? E para piorar a situação, de fato, esse tipo de coisa já foi feito em laboratório, né? Então, eu mostrei para vocês o experimento do Aroche lá em Paris, né? Que eles fazem esse tipo de coisa, né? Então, você prepara aqui, a caixa deles é o equivalente desses dois espelhos aqui, né? Uma cavidade que tem um campo eletromagnético que é basicamente um estado clássico, né? Um estado coerente. Opa, peraí, esbarrei aqui no mouse, desculpa. Para o outro lado. Miséria. Aqui tá. Né, um estado que se comporta basicamente classicamente, tá bom? É o cara lá de incerteza mínima que a gente tá falando, né? Se olhar a distribuição de Wigner e tal. E você faz isso correlacionar com o estado de um átomo, né? Que pode estar tá excitado ou ele pode decair e ir para o estado fundamental dele. E ele faz, quando ele sai do excitado para o fundamental, não é fundamental exatamente, é um nível menos excitado, tá? Ele muda
a fase aqui do estado, não é a fase, assim, ele muda o estado coerente, né? Ele vai para um outro estado coerente que é basicamente ortogonal a esse estado inicial aqui, né? Que é o equivalente do gato tá vivo ou gato tá morto, né? São estados clássicos que podem ser, são basicamente ortogonais e, portanto, podem ser discriminados. Tá bom? Então, isso foi feito em laboratório, né? Tem uma pergunta aqui. Ah, do Ítalo, se há fatos experimentais que corroborariam com essa interpretação dos múltiplos universos. Eu acho que não, Ítalo. Assim, é a mesma coisa. Acho que para todas as interpretações que ainda sobrevivem, se elas sobrevivem, é justamente por não serem refutadas, né? Lembra, experimentos, o objetivo principal de um experimento é refutar determinada coisa, né? Um experimento nunca prova nada, né? Experimentos, em geral, né, se você pensar num jeito muito popperiano, né? Experimentos refutam coisas, né? Então, acho que não tem nada que dê um viés maior para uma interpretação ou para outra, tá bom? Realmente, assim, nenhuma das interpretações que ainda sobrevivem, né? Tem algo errado, porque senão elas não sobreviveriam, né? A gente já conseguiu refutar várias interpretações, né? Mas não todas, tá bom? Então, o que eu falei, isso aqui já foi feito, né, em laboratório, né? Então, o que eu vou mostrar aqui é um pouco um tratamento formal aqui, assim, formal entre aspas, assim, eu vou usar um exemplo, né? Mas do que acontece, né, num processo de medição, né? Só para que a gente fique mais claro o que a gente está falando, chamando de medição, uma vez que uma medição, de fato, é uma coisa que filosoficamente nem está muito bem explícita. Então, só para deixar claro o que a gente está falando aqui. Então, o que a gente vai ter é uma partícula de spin meio, né, que normalmente a gente chama de qubit, né, que pode estar aí numa superposição qualquer, e a gente vai ter um aparato que vai ser, sei lá, um momento angular muito grande, né? Pensa aí, sei lá, um ponteiro, né, que pode apontar em diferentes direções. E a gente vai ter uma interação entre esses caras, e tem que ser uma interação, né, que mude esse ponteiro dependendo do estado do sistema. Então é basicamente isso, né? O que a gente quer fazer é gerar uma correlação entre o estado do sistema e o ponteiro que a gente está olhando, tá bom? E a interação vai ser essa aqui, sigma. Então esses caras aqui, 0 e 1, vão ser os autoestados de sigma z, tá bom? E 0x vai ser o autoestado do momento angular na direção x. E eu vou tentar correlacionar, com essa interação aqui, eu vou correlacionar a projeção em z do spin com a direção y do meu momento angular, tá bom? E aqui eu estou normalizando só para que tudo fique bonitinho. Então, essa interação é muito fácil de calcular, né? Enfim, fácil se você está acostumado a fazer essas contas, claro, né? Então, você pega aqui o estado inicial, né? Que começa aqui na superposição de 0 e 1, né? Spin para cima, spin para baixo, e o teu aparato que está aqui num estado, sei lá, de zero momento angular na direção x, tá bom? E você quer fazer a evolução, né? Então, você vai usar o terceiro postulado da mecânica quântica e fazer a evolução de Schrödinger, né? Nesse sistema. É o Hamiltoniano independente do tempo. Então, eu tenho aqui o operador evolução, que é esse cara, né? Então, eu aplico, né? Tudo que eu vou fazer... deixa eu usar a caneta. O que eu vou fazer é aplicar esse operador evolução no meu estado, né? Então, você vê que o que vai acontecer, né? Aqui eu simplesmente, na segunda linha, aqui eu sou simplesmente aplicando a distributiva, né? Para deixar mais explícito. Então, o sigma z, quando atuando em zero, esse é o alto vetor de alto valor 1, então nada acontece. E aí, eu vou aplicar o jy nesse cara aqui, né? Agora, no segundo termo, o sigma z vai estar atuando em 1, então ele vai ganhar um sinal menos, né? Então, aqui, o menos aqui da evolução some, né? Fica mais i jt sobre sei lá, o valor, a norma, né, do j, vezes jy, né? Então, aqui você tem a figurinha, né? Eu comecei com um estado que vai estar apontando em jx, né? Tem jx igual a zero, ele está apontando aqui, digamos, né? Apontando aqui. E o que vai acontecer por essa transformação aqui é uma rotação, né?
do Jx. Só que como tem um sinal positivo e outro negativo, um vai girar para um lado, outro vai girar para o outro. Tá bom? E o tanto que ele vai girar vai depender exatamente do tempo que eu vou deixar essa interação ligada. Então, no final do dia, o que eu consigo é um estado dessa forma aqui, que é exatamente a mesma ideia do gato de Schrödinger, né? Então, eu tenho aqui, se o átomo decaiu, se o átomo está, sei lá, como é que é? Acho que eu botei o excitado primeiro, né? Se o átomo está excitado, o gato está em teta, né? E se o átomo decaiu, o gato está morto e está em menos teta. Então, teta e menos teta seriam estados basicamente ortogonais, porque você pensa que isso é um momento angular muito grande, né? Então, isso é, pode ser discriminado classicamente. Tá bom? Então, esse é um processo de medição, ou seja, tudo que a gente está fazendo é gerar um estado emaranhado entre o teu sistema microscópico e o teu sistema macroscópico, né? Então, de fato, a palavra emaranhamento, né, em alemão, foi primeira vez colocada nesse artigo do Schrödinger, onde ele coloca o problema do gato de Schrödinger, né, que eventualmente é o problema da medição. Né? Então, você vê que a gente fica com esse estado, né, que é uma superposição entre, né, entre possibilidades de um sistema microscópico e outro macroscópico, né, que é uma coisa que a gente não vê classicamente. Aí então você lembra, né, esse aqui é o computador da IBM, né, o IBM Q, né? Então você lembra como que essas coisas de fato são feitas no laboratório, né? Experimentais aí podem concordar comigo, né, tenho certeza, vão concordar comigo, que enfim, no laboratório existem erros, né? Então você vê, a gente está falando aqui de um átomo com um sistema macroscópico, e um sistema macroscópico, né, um trambolhão, né? Então por mais que a gente tente isolar, é impossível a gente isolar completamente. E quanto mais ainda um sistema macroscópico, né? Então, o sistema macroscópico, meio que por definição, ele a gente consegue ver, ou seja, ele não está isolado, né? Os fótons que estão batendo nele estão vindo no nosso olho, né? Então, se você leva em conta agora o reservatório, né, você pode... teve alguma pessoa que falou, acho que foi na primeira aula, inclusive, sobre descoerência, né? Então, esse estado... né, que é um estado emaranhado, né, micro e macro, de repente, se você levar em conta a descoerência, pode ter alguma coisa que, né, que vai te dar uma aparência mais clássica. Né? Então, imagina aqui que o teu sistema interagiu com um aparato de medição, né, isso aconteceu muito rápido, mas o teu reservatório estava inicialmente no estado E0. Né? Mas aí, essa interação com o reservatório é um pouco mais lenta, é, mas ela eventualmente acontece. Né? Então, no final, você fica com esse outro estado aqui, né, onde você tem o estado do sistema, o estado do aparato e aqui o estado do reservatório. Né? E o estado do reservatório, a interação pode ser tal que também, né, depende do estado ou do aparato, né, normalmente do aparato, porque o aparato é macroscópico. Né? Então, se ele está em teta, o reservatório vai para o estado E+, e se ele está em menos teto, o reservatório vai para E-, tá bom? Então, o reservatório vai atuar muito mais fortemente, né, vai ter uma interação com o estado macroscópico, né, que você tentou isolar, tá bom? Então, a gente já aprendeu... Oba! Fernando, 10 minutos, tá? Tá, vou acabar. Então, a gente já aprendeu que, né, se eu não tenho controle, né, sobre os graus do reservatório, então, o que eu tenho que fazer é traçar fora esse reservatório. Né? E se eu faço isso, né, supondo que esse E+ e E- são ortogonais, né, que são estados completamente distinguíveis, né, que eu posso discriminar classicamente, então eu termino com essa matriz de densidade para o sistema e aparato, né, que é uma matriz de densidade que mostra correlação clássica só. Né? Então, o zero está correlacionado com o estado teta do reservatório, e isso vai acontecer com uma probabilidade módulo de C0 ao quadrado, né? E o estado 1 está correlacionado com o estado do aparato menos teta, e isso vai acontecer com probabilidade módulo de C1 ao quadrado. Né? Isso é uma mistura convexa de possibilidades clássicas. Né? Então, se você pensa que a caixa lá que tem o gato, na verdade, ela vaza de formação, né? E vaza, né? Porque, sei lá, o gato tem a temperatura, né? Você pode sentir a temperatura. Quanto mais macroscópico for, mais difícil de você isolar. Então, esse tipo de coisa vai acontecer, né? E isso
por vezes, é tido como uma resolução do problema da medição, né? E novamente, isso já foi feito em laboratório, né? Enfim, isso é até difícil de não ser feito no laboratório, porque, enfim, você sempre tem erros, né? Então, esse estado aqui, né, de superposição entre possibilidades clássicas, né, do estado coerente, né, inicialmente, ele, né, alguém falou sobre a função de Wigner, né? Isso aqui é a função de Wigner desse estado aqui, né? Então, ela tem esses, esses dois picos aqui, que são as gaussianinhas, né? Mas todo esse aqui no meio são as interferências, né? É a parte quântica da coisa, vem das interferências. E se você deixa esse estado lá muito tempo, os fótons começam a vazar, e o que acontece é que essa interferência vai para zero. Então você vai para alguma coisa, que é essa matriz de densidade aqui, né? Que é uma soma convexa de possibilidades clássicas. Então é exatamente o que a gente espera que aconteça. Agora, isso resolve o problema da medição? Né? Bom, o problema é que não, né? Porque se você agora inclui a sua caixa, né, você cresce a sua caixa, né, de tal forma a incluir o reservatório, então você, de novo, vai estar com o mesmo problema, né, que é um estado emaranhado gigante agora, que de fato inclui o reservatório, né? Então você continua com essa superposição e de fato você não decidiu quando você deve ir, qual é o, né, em que momento você deve ir para essa combinação clássica de possibilidade, né? Se você pegar agora um sistema ainda maior que inclui o reservatório, né? Então, o problema meio que continua. Alguém perguntou aí dos muitos mundos. O muitos mundos resolve isso no sentido que você vai ficar com uma das possibilidades, né? Você vai jogar outra possibilidade fora. Uma vai acontecer no universo, outra em outra. No mundo, né? Em outra, né? Mas, se você está usando mecânica quântica lá Copenhagen, você fica com um problema meio que ainda maior, de certa forma, né? Então, isso não resolve o problema, né? E, assim, meio que para deixar aqui, né? Como eu falei, eu não vou resolver, né? E só para deixar, como alguém falou aí, a pulga atrás da orelha, né? Assim, você tem que se perguntar se é até possível você resolver o problema da medição dentro da mecânica quântica, né? Acho que essa é uma primeira pergunta que tem que ser feita, né? Porque se você tem, se o teu jeito de criar correlações é usando essas transformações unitárias, você vai crescendo o sistema, será que você vai conseguir, né, dentro do próprio formalismo resolver? Nem isso é óbvio, né? Eu, enfim, cada um tem sua opinião, né? Eu particularmente acho que sim, mas enfim, acho, não sei, Rafael, se eu não me engano, acho que não sei. Eu tenho vários colegas que acham que não, então. Enfim, é todo um debate, né? Então, deixei aqui, né, o 42, né, do livro do Mochileiro das Galáxias, né? Então, e do jogo também, né? Aparentemente eu descobri que isso é um jogo hoje em dia, né? Não é só um livro, né? Eu sei que tem uma pergunta aí, eu vou só correr aqui rapidinho, só fazer uma pequena propaganda, então, porque hoje é minha última aula, o Rafael vai continuar nas próximas duas, né? Então, só fazer uma propaganda aqui do nosso grupo. Então, o grupo de informação quântica do CBPF, né? A parte teórica, né? Tem a parte teórica e a parte experimental, né? A parte experimental faz experimentos em ressonância magnética nuclear e agora também em qubits supercondutores, estão começando, e sistemas de vacância de nitrogênio também, enfim, tipo qubits também, né? Mas em diamante. Mas a parte teórica, a gente tem basicamente essas três linhas aqui, que são descrições efetivas de sistemas quânticos, né? Quando você descreve de forma que sua medição não é muito boa, né? Então é a parte mais de fundamentos que a gente tem, né? E também muito ligada com física e estatística, e meio que tocando recentemente em termodinâmica quântica, né? E, bom, a gente tem também uma parte de benchmarking de computadores quânticos, né? Assim, a gente quer dizer, assim, dado um conjunto de portas, né? Se esse conjunto de portas pode ser útil para fazer alguma coisa que um computador clássico não pode fazer, e a gente quer fazer isso com sistemas ruidosos, né? Sistemas reais, né? E que está começando, de fato, mas ainda não começou, é uma parte de redes quânticas, né? Redes quânticas mesmo, para fazer experimentos de distribuição de chaves criptográficas, né, com segurança quântica, né? Então, só para mostrar aqui o pessoal do grupo de informação,
né, do CBPF. Né? Então, a Nina e a Isadora são alunas de doutorado. A Nina está trabalhando nessa parte de benchmarking, enquanto a Isadora está trabalhando mais na parte desses sistemas efetivos, né, e várias outras coisas. A Isadora tem os projetos dela também. A Paola e o Alexandre são pós-docs. Né, e eu e o Raul somos quem estamos, enfim, meio que puxando essa empreitada. E o Alfredo é o nosso grande guru, né, um cara com muita experiência, um cientista fantástico, né, que se aposentou recentemente, mas continua indo lá, bom, indo não, porque ninguém está indo ao CBPF, mas continua parte do CBPF, né, e a gente sempre tem uma questão muito mais, muito difícil, a gente vai a ele, né, e como bom guru ele fala coisas que normalmente a gente não entende, mas depois de muito tempo pensando a gente eventualmente entende. Então, bom, temos várias discussões, né? Eu não botei o Rafael aqui porque a gente não tem trabalhos recentes, né? A gente tem trabalhos antigos, né? Peço desculpas aí, Rafael. Né? Mas as pessoas com quem eu tenho trabalhado mais recentemente são essas aqui, né? Então, Pedro, Gabriel foram alunos de doutorado, né, lá do nosso grupo, e hoje em dia são pós-docs na UF com o Thiago, né? E essas outras pessoas, né? O Cristiano é pós-doc lá em Leeds, e o Fred, ele está dando um curso, inclusive, agora, estamos em dinâmica quântica, se não me engano, né, na escola. A Nádia, lá de Pernambuco, e o Ruiner, do FJ. São pessoas assim, que eu gosto de, né, jogar as ideias meio loucas para eles. Né, são meu filtro zero, por assim dizer. Eu jogo as ideias e vejo o que eles acham, se eu estou falando muita besteira. E se você tem algum interesse, né, escreve para a gente, ou perguntas, né? Pode ser perguntas sobre o curso, pode ser perguntas outras. Né? Não prometo responder muito rápido, eu sou muito ruim com e-mails. Né? Mas, enfim, eventualmente eu vou responder, tá bom? Então eu vou parar por aqui, aí tem uma pergunta aí, que sumiu, inclusive, não tem mais perguntas. Não, não tem, mas a pergunta sumiu. Então eu acho melhor antes de escrever, levantar a mão. Então, exato, a gente tem aí 1 minuto e 5 para terminar, 5 para cair mesmo, né? Então, se alguém tem pergunta, fale agora. E aí o Rafael vai continuar então as próximas aulas, eu não sei se vou conseguir assistir, já falei com ele, mas vai ter aí muito mais discussões com o Rafael, ele vai puxar também para as tecnologias, né? Vai falar sobre criptografia. Rodolfo, valeu, fala aí. Rodolfo, podia falar? Bom dia, tá dando para ouvir? Boa tarde. Sim. Sim, já estão dando quase. Tá certo. O professor, muito obrigado aí pelas suas aulas. É só, acho que é uma coisa mais simples, assim, pelas notas de aula, né, suas e do outro professor que agora eu esqueci. Rafael. Professor Rafael, desculpa, professor. Tem, assim, dá pra gente ter uma visão dessas questões que você falou que às vezes são ensinadas, assim, de maneira meio que errada, assim, uma coisa meio que mais qualitativa do que quantitativa, assim, pra quem não é da área, mas que quer manter claro. Um contato e... Claro, claro. Rodolfo, eu acho que sim, eu espero que sim, na verdade, né? Então, por exemplo, essa parte da princípio de incerteza, eu espero que esteja, né, claro lá, mesmo para quem não quer acompanhar as contas, mas, né, só ler o texto, acho que, enfim, eu espero que esteja, depois você me fala se não está. Né? É, também não a parte do... Não, tudo bem, entendo. Assim, aliás, críticas às notas são sempre muito bem-vindas. E, por exemplo, a parte que o emaranhamento, né, você não consegue... Né, transmitir informação de forma superluminal, né, ou instantânea, melhor falando, né, para não incluir a velocidade da luz aí. Acho que eu espero que esteja claro lá. Se não tiver, você me fala. Tá bom? Ah, não, então... assim, eu espero que sim. Então tá bom, muito obrigado aí, tá? Valeu. Muito obrigado mesmo. Obrigado vocês aí, obrigado aí todo mundo que esteve aí, né, esses 3 dias, e espero, assim, eu vou fazer propaganda aqui do Rafael agora, cara realmente grande craque no Brasil. Então, aumentem as suas expectativas aí, porque vão ser satisfeitas. Tá bom. Mais algum ponto? Não sei, até agora ninguém mais se inscreveu, não sei. Agora não. Então 12:01. 12:01, a gente vai cair 12:05. As pessoas já estão indo embora, de fato, está decaindo aqui o número de pessoas. Chegou a 100, mais de 110, né? Como a, por isso, Como o dia anterior, né? Então, não aliás, eu vou aproveitar aqui para agradecer também a Grécia, que está sendo a nossa monitora, fazendo um trabalho aí muito bom, e o Luiz, que está coordenando. Graças. Muito obrigado, Grécia.
Grécia, Graça aí, falei, me confundi. É, Grécia. Acontece, acontece. Desculpa. Todo mundo confundido. Em espanhol acontece isso muito. Graça, Grécia. É, graças, Grécia. E o Luiz também que está coordenando aí a nossa transmissão, né? Obrigado aí. Então, vamos esperar cair, né? É, sim, eu fico até o final. Três minutos, a gente fica até o final, então. Vou deixar aqui meu e-mail. Mira, se você quer ver o feedback do pessoal, tem um chat. Ah, vou olhar aqui. Está... Bueno, já, todo mundo se está despedindo, né? Mas estava falando que ele gostou da aula. Ah, muito bom, muito bom. Obrigado aí, pessoal. Valeu. Ah, aí eles tinham uma discussão de bom aqui, só que chegou uma hora que prestei atenção. Ah, entendi. É, não, talvez tenham pessoas que saibam muito mais sobre a interpretação do que eu aqui, né? Agora, essa questão de 42, eu não entendi. Esse é um filme, um livro? Você não sabe esse? Não, não sei. Você me apresentou aquele mangá ontem, então vou te apresentar o livro que é Hitchhiker's Way to the Galaxy. Né? Acho que é o Guia do Mochileiro das Galáxias, em português. É, que eles têm, acho que a gente vai cair, não sei se vai dar tempo. Mas é, um dia eles fazem lá um computador super, né, super potente, né, então, com o objetivo de poder responder perguntas assim, muito difíceis. Né? Então demora muito tempo para construir, mas constrói. Né? E chega o dia lá, a inauguração, tem uma festa e tal. E aí os cientistas são chamados e fazem para fazer a pergunta, né, que eles querem a resposta. E a pergunta que eles falam é: fala aí sobre vida, universo e essas coisas, né? O computador toma essa pergunta, fica pensando, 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 depois de muito tempo tem outra festa, eu não lembro se tem essa coisa das festas, mas deve ter tido uma festa, e o computador responde 42, né? Querendo dizer que as perguntas assim, mal formuladas, podem ter qualquer resposta, pelo menos essa é a minha interpretação, não sei se... Agora, esse livro é fantástico, vale muito a pena ler, são três volumes. Qual livro? O quê? É o Guia do Mochileiro das Galáxias, eu acho, chama em português? Alguém me corrige? Caímos, né? Ou não? Ah, não. Não. Ah, olha lá, tem o volume único da trilogia... Da trilogia de 5, é isso mesmo? Trilogia de 5 por R$60. Professor, aqui a gravação? Pode sim. Pode. Muito obrigado, Luiz. Obrigada, Luiz.